Boa tarde. Boa tarde. Vamos iniciar. Só um momento. Vamos iniciar a mesa, né? Boa tarde a todos, a todas e todos. Boa tarde. Estamos iniciando, né? A palestra no evento. A palestra que tem o título, né, de O Lúdico e a Aprendizagem, atividades desenvolvidas na formação de professores, com a conferência, né, no caso, com a doutora Maria do Rosário da Silva Rodrigues, né, do Instituto Politécnico de Setúbal. Meu nome é, no caso, sou o moderador, né, dessa tarde, né, dessa palestra. Meu nome é Ramson Correia Ramos, sou mestrando do programa de PG Cult, do PG Cult. E só iniciar a apresentação, então, a doutora Maria do Rosário, Maria Rosário Rodrigues, né? Ela tem um doutoramento em multimídia, em educação pela Universidade de Aveiro, em 2013. É professora adjunta na Escola Superior de Educação do Instituto Politécnico de Setúbal, onde é também membro do Conselho Técnico-Científico, membro do Conselho Pedagógico e coordenadora adjunta da Licenciatura em Educação Básica. Os seus interesses centram-se nas vantagens e desafios da utilização das tecnologias digitais como meios promotores de aprendizagem. E é neste contexto que dinamiza o clube educativo do Robot em funcionamento na mesma instituição, que é a Escola Superior de Educação do Instituto Politécnico de Setúbal. Tem vindo a orientar trabalhos de mestrado na área da utilização educativa de tecnologias, em particular no âmbito de prática supervisionada em educação de infância e no primeiro ciclo do ensino básico. Participou em vários projetos de investigação nacionais e internacionais, de entre os quais destaca o Erasmus mais K2, Empowering, em Portfolio Process. E, mais recentemente, o projeto The System of Support of Academic Teachers in Process of Shaping Soft Skill of TEI Students. Vamos dar continuidade. Só para situar, são 40 minutos da apresentação. Não, são 40 minutos o tempo da palestra, né? 20 minutos com a fala da professora, e 20 minutos será dedicado ao momento das trocas, né? Digamos assim, será das perguntas, né? Dos pontos que vocês podem botar no chat, né? Então, professora, pode dar início. Ok, muito obrigada pela simpática apresentação que fez. Eu gostaria agora de começar com o PowerPoint. Muito boa tarde a todos os presentes e espero que estes momentos que vamos partilhar sejam úteis e agradáveis, já agora. Ora, eu ainda não estou a ver o PowerPoint, Ramison. Professora, a transmissão dos slides já está ok, só precisa ir agora no PowerPoint. Ah, ok. Isso. Aí, perfeito. Isto, Aí isto. F5. Isso, Pronto, agora agora. estamos a ver. Ok, ótimo. Obrigada pela ajuda. Ora bem, então, muito obrigada pela apresentação que fizeram e pelo convite que o João fez para eu estar aqui presente e falo com muito gosto. Bom.
Esta minha apresentação vai ter esta organização. Eu vou começar por falar um pouco sobre os aspectos lúdicos da aprendizagem, depois passaremos muito brevemente pela gamificação, e para chegarmos à relação entre a gamificação e os aspectos lúdicos da aprendizagem com o pensamento computacional. Daí evoluiremos para os robôs direcionais, para finalmente mergulharmos em algumas das experiências que eu tenho promovido com os meus estudantes. Ora bem, quando procurei trazer aqui alguma ideia clara sobre o que era o lúdico, comecei por consultar dicionários, dicionários online, preferencialmente. E consultei um português e um brasileiro. No dicionário português, o Primeirão da Língua Portuguesa, que é online, eles definem o lúdico como sendo algo relativo ao jogo ou ao divertimento. E curiosamente, o site brasileiro Significados junta a esta ideia uma outra, que é: o conceito das atividades lúdicas está relacionado com o jogo, tal como dizia no primeiro ano, mas também com o ato de brincar. Ora bom, e portanto temos aqui o lúdico relaciona-se com o jogo, com ambientes divertidos e informais e também com o brincar. Ora bom, então eu trago-vos aqui algumas imagens que nos podem fazer pensar sobre o jogo que pode ser tomado como uma disputa entre dois, como é o caso do xadrez, que aqui vemos uma imagem, mas também pode ser um desafio pessoal, pode ser um desafio mais ou menos complexo, que dá prazer em fazer, é um desafio que nós tomamos com gosto e que nos sentimos motivados para o conseguir levar a bom termo. Há, por outro lado, esta noção os espaços de convívio entre pares é também um espaço de lúdico, de divertimento e de aprendizagem, obviamente. No entanto, quando eu procurei no Google imagens sobre divertimento, porque o lúdico está muito associado ao divertimento, eis o que encontrei. Encontrei fundamentalmente imagens que relacionam crianças, jogos e outras atividades de caráter lúdico e que sempre o divertimento por aqui. É muito curioso porque associamos sempre o lúdico e o divertido, às crianças. No entanto, não resisto a trazer-vos aqui uma frase do Bernard Shaw, que basicamente nos diz que não julgamos ou não, que não julgamos porque ficámos velhos, mas ficámos velhos porque não julgámos, ou seja, a aprendizagem que o jogo traz, o desafio é também uma maneira de nos mantermos ativos, e enfim, não devemos deixar de o fazer. Agora, olhando um pouco para o papel que as tecnologias e que o digital têm relacionado com o jogo, todos nós sabemos que os filhos e as crianças pequenas da família usam, às vezes, até demasiado tempo as tecnologias, e trago-vos aqui dados de dois projetos. O primeiro, este aqui de cima, é um projeto de competências de informação para jovens na área digital, que ocorreu este ano, terminou há muito pouco tempo, e no qual nós procurámos perceber, de facto, como é que os jovens entre os 10 e os 15 anos se relacionam com as tecnologias. E uma das coisas curiosas que descobrimos é que, por volta dos 9 anos, cerca de 90% dos jovens portugueses, das crianças portuguesas,
têm um telemóvel, um pouco mais do que 90%. E em 2018, Araújo e Carvalho também perceberam que mais do que 71% dos jovens portugueses jogam habitualmente com o seu telemóvel, porque a partir do momento que o possuem, é natural que ele ande sempre com eles, ou seja, está sempre na mão, ou sempre na mochila, ou sempre em cima da mesa, sempre disponível para ser usado no jogo. No entanto, o que nós podemos também perceber é que esta relação de empatia que os jovens têm com o jogo e com os aspectos lúdicos não é aproveitada pela escola, ou pelo menos a escola aproveita há pouco e há pouco tempo. Estas quatro obras que eu aqui vos trago são quatro livros e reparem, são todos deste século. E, portanto, na verdade, começou-se a publicar sobre os jogos digitais e a aprendizagem baseada em jogos digitais no início do século. Foi Prensky, que tem um trabalho extenso sobre a utilização digital dos jogos na aprendizagem. Mais tarde, quase uma década depois, Kapp publica dois livros que eu recomendo, são ambos muito bons, e finalmente o Resnick, que é o homem, um dos homens que participou na equipa que construiu a linguagem gráfica Scratch, e que há 3 anos publicou também este livro, que tem um capítulo dedicado ao jogo e à aprendizagem. Prensky tem nos seus livros algumas frases muito curiosas e trago-vos esta que eu acho muito interessante, que é dita por um estudante, que é: sempre que vou para a escola tenho que desacelerar. Esta frase pode ser entendida também por um outro diálogo que ele transcreve num livro, e que é: ele pela manhã levanta-se e a primeira coisa que faz é ir acordar os filhos para se despacharem e irem todos às suas ocupações. E o que acontece é que entra no quarto de um dos filhos e constata que ele está a usar um computador. E pergunta-lhe: então, filho, temos que nos despachar. E o filho diz-lhe o seguinte: estive a jogar intensamente, estive a usar aqui um conjunto de habilidades, e vamos ver aqui umas técnicas, umas táticas, vamos ver o que é que acontece e que resultado é que isto dá se eu sou bem sucedido no jogo que estive aqui a jogar. Foram 10 minutos intensos e agora vou passar toda a manhã sentado numa cadeira a ouvir os professores. E, portanto, há aqui uma diferença enorme e a escola vai ter que, já o vai fazendo, mas é cada vez mais reconhecido o papel do lúdico como meio promotor da aprendizagem. A gamificação, eu não vou falar muito sobre ela porque o meu tempo não é muito longo, mas deixo-vos aqui algumas ideias de gamificação, mas não queria deixar de vos referir isto. Isto, mais uma vez, é um artigo publicado este ano por Marques e Costa, e que nos traz alguns aspectos que os estudantes consideram muito positivos na utilização do jogo na aprendizagem. E falam no entusiasmo por aquilo que estão a aprender. Falam também com um grande reconhecimento do feedback imediato. E se calhar merece a pena olharmos com um pouco de mais cuidado para o feedback que o jogo dá. Na verdade, quando estamos a utilizar algum jogo, temos imediatamente algum feedback da ação que temos, ou que, sim senhora, foi um sucesso e passamos para o nível seguinte, ou passamos pura e simplesmente para o pequeno problema seguinte que aquele jogo contém. Não temos que esperar nem uma semana, nem 2 semanas, nem 3 semanas que o professor veja o meu trabalho e me devolva o feedback sobre a sua qualidade. Portanto, esta ideia do feedback imediato que o jogo permite é um dos aspectos muito valorizado pelos estudantes.
E depois o reconhecimento. O reconhecimento por ter conseguido terminar o jogo, por ter conseguido passar de nível e também porque ele próprio consegue ter algum controle sobre o seu próprio processo de aprendizagem. Uma vez que pode jogar ao seu ritmo, não tem exatamente que ter uma aula tradicional em que naquele dia, àquela hora, tem que ouvir o que o professor diz. Ele pode usar aquele jogo, enfim, é uma hora que esteja marcada, mas pode voltar a usá-lo mais tarde ou a procurar resolver alguns dos problemas mais tarde. Trago-vos um pequeno exemplo de um contexto gamificado. Aqui embaixo têm um endereço onde este jogo está disponível. E o jogo foi desenvolvido para trabalhar com os mais pequenos, meninos do primeiro ciclo do ensino básico, portanto, entre os 5, 6 anos até aos 10, 11. Foi concebido para trabalhar conteúdos relacionados com a utilização segura da internet. E tem como contexto, tem uma introdução e uma missão que eu não vou passar, vou passar diretamente para o jogo. E o jogo diz-nos basicamente o seguinte: o que se pretende é abrir este cofre, portanto, o fator motivador para o jogo. Para que as crianças adiram a este jogo, é conseguir abrir aquele cofre que ninguém faz ideia o que lá tem dentro, mas para isso é preciso passar por este conjunto de países e em cada país vai conseguir um algarismo, algarismos esses que, colocados na ordem correta, a ordem pela qual estes países estão aqui expostos, permitirão uma combinação de algarismos, portanto, uma sequência que abrirá o cofre. Só a título de exemplo, vou-vos mostrar o Brasil. Não, vou-vos mostrar a França, que é o primeiro. É por aqui que eles devem começar. Ora bem, então vamos iniciar o nosso jogo. E esta é a primeira pergunta. Portanto, a primeira pergunta é sobre a cidade que estamos a visitar e não tanto sobre o tema que está em estudo. Ora bem, a Torre Eiffel foi inaugurada em 1889. Ok, passamos imediatamente para a segunda pergunta. E agora esta pergunta, sim, é sobre o contexto que queremos trabalhar. Tem uma pergunta, tem um recurso auxiliar e tem três respostas possíveis. As minhas desculpas, vou ter que beber alguma água. É pena não conseguir interagir diretamente com vocês, mas o que se passa é que há uma jovem que partilha tudo o que vai fazendo na internet e, nomeadamente, quer partilhar o facto de ir passar férias para um outro sítio. E, obviamente, que isto é muito perigoso porque se ela partilha essa informação, alguém não muito bem intencionado pode aceder à sua casa sabendo que não está lá ninguém, foram todos passar férias. E, portanto, a resposta correta é não deve partilhar este tipo de informações. Ok, vou andar um pouquinho mais depressa. Esta é uma situação complicada porque trata-se de fazer uma coisa de que ela gosta muito ou atualizar o antivírus, e de facto o que se deve fazer é atualizar sempre o antivírus. Ok, resolvidas todas as tarefas relativas a esta cidade, eu tenho o algarismo correspondente a esta cidade. Portanto, o primeiro algarismo daquela sequência para o cofre é o algarismo 2. E pronto, esta é de facto uma maneira de estimular os alunos a estudar um determinado conteúdo, porque se não estudarem, não conseguem responder corretamente ao jogo, e portanto há aqui o fator de motivação importante que o jogo nos traz.
Ora bem, olhamos para o jogo, vamos agora olhar um pouco para o pensamento computacional. As ideias de pensamento computacional foram-nos trazidas pela primeira vez em 2016 por Janet Wing, e ambos, quer a gamificação, quer o pensamento computacional, têm um objetivo fundamental, que é resolver problemas. Um jogo é um conjunto de problemas. O pensamento computacional é um conjunto, é, digamos que, a promoção de um conjunto de ferramentas mentais que podem ser úteis para resolver problemas. Estes dois contextos têm por base um contexto informal de aprendizagem, de utilização e sempre um aspecto lúdico associado. O pensamento computacional, está muito relacionado com o desenvolvimento de programas para computador, mas a pouco e pouco, cada vez mais se foi percebendo que, este conjunto de ferramentas é muito importante como um processo para a resolução de problemas. As minhas desculpas. Ora então. O pensamento computacional tem um conjunto de características. Eu diria que aquelas primeiras quatro características são as que se devem usar para encontrar uma solução para o problema, enquanto que as duas últimas são o teste dessa solução. Será que a solução que encontramos é efetivamente uma solução que resolve o nosso problema? Ora bom, e então o que são estas características? A primeira é a abstração, e todos nós que trabalhamos com alunos relativamente jovens, pré-escolar e primeiro ciclo, sabemos, portanto, isto de idades entre os 4, 5 anos até aos 11, 12. Portanto, nesta faixa etária, a abstração é uma coisa muito difícil, eles têm muita dificuldade em usar e em abstrair-se do que quer que seja. Mas é de facto uma capacidade muito importante para o pensamento computacional. No fundo, trata-se de não ligar aos aspectos secundários e focar nos aspectos mais importantes. A característica seguinte é a decomposição e síntese. O que é que isto quer dizer? Perante um problema bastante complexo, eu devo procurar encontrar problemas mais pequenos e ir resolvendo esses problemas mais pequenos. E isto tudo facilita depois a resolução do problema maior. Trago-vos o exemplo de um puzzle, onde foi relativamente fácil separar as peças da cabeça do cavalo e, portanto, eu consegui resolver um problema mais pequeno dentro do global do puzzle. O reconhecimento de padrões é uma outra característica do pensamento computacional que deve ser tomada em linha de conta. Porquê? Trata-se, no fundo, de, perante a resolução de um problema, perceber que há alguns aspectos deste problema que eu já resolvi noutros contextos. E, portanto, é um pouco como mobilizar estratégias e conhecimentos e técnicas de resolução que eu já tinha usado anteriormente. Finalmente, todas estas fases devem levar à construção de um algoritmo. O que é um algoritmo? É um conjunto de instruções claras e precisas para resolver um determinado problema. As instruções não podem ser ambíguas, são executadas num determinado tempo e com um determinado esforço. Tudo isto são em tempos finitos. Finalmente, obtido um algoritmo é uma solução do problema. Agora é preciso perceber se aquela solução está certa. Trago-vos aqui uma imagem que tem um erro e, portanto, a fase seguinte é essa mesmo, é detectar os erros. Qual é o erro que existe nesta imagem? É que não faz sentido que o vento faça com que a árvore se incline para a esquerda e que o fumo da casa se incline para a direita. E, portanto, é este tipo de erro que é preciso encontrar e é preciso arranjar maneira para o resolver. Ora bem,
E como usar o pensamento computacional? Bom, eu diria que há, falta aqui uma quarta opção, mas eu diria que isto se pode fazer com um computador e com linguagens de programação, com robôs, com jogos e, fundamentalmente, com muita imaginação. Ora bem, trago-vos, eu não vou ter tempo de passar, mas eu deixei-os ficar no PowerPoint porque me parecem que podem ser úteis. Trouxe-vos um jogo, o Cody and Roby, que tem... será que eu consigo aceder à internet? Estão a ver a internet? Eu espero bem que sim. Ora bem, o Cody and Roby está, existe na internet, é possível fazer o download, tem, depois é só recortar as caixas, o tabuleiro, enfim, tem por aqui toda uma panóplia de coisas necessárias para conseguir, tem as regras, tudo está acessível. E tem também alguns vídeos explicativos que permitem mais facilmente jogar o jogo. Este é um outro jogo que é o Orange Game e com muita facilidade o encontram no YouTube. E vou parar um pouco neste terceiro jogo que é a pilha de jogos. De copos, desculpem. O que é que precisamos, com esta imagem parada que temos neste momento, o que é que podemos aqui constatar? Temos uma pilha de copos e o que queremos é, com esta pilha de copos, fazer uma destas figuras que aqui constam nesta folha vertical que a senhora tem, que nos está a mostrar. Para isso... And I need to flip the cup over... Ela on top of a stack like this, and then set it down. For our purpose on this pattern, we won't need to use that one. So for this exercise, we're going to need to lift a cup up off the stack and put one down right next to it. So I pick one cup up, and so while I'm doing that, every step I'm going to write down and make an up arrow, and then... Every right arrow is just a half a cup width. So I'm going to need one, two arrows. Eu esqueci-me de dizer que este vídeo também pode ter legendas, certamente saberão isso. Onde é que anda o português? O português... Okay, passamos a ter legendas. And I'm going to write those down now, and a down arrow to put the cup down. So the next cup, I'm going to lift up, so I take an up. Ora bem, então basicamente o que ela está a dizer é que a cada movimento que faz com o copo corresponde uma ordem que ela está a anotar naquele papel. Portanto, levanta o copo, põe uma seta a apontar para cima, depois... desloca-o no sentido do outro copo e faz uma seta na horizontal, enfim, portanto, no fundo, ela vai simulando todas as tarefas necessárias para chegar àquela figura com os copos e vai simultaneamente anotando essas ordens no papel. E, portanto, quando chega ao fim, ela tem um algoritmo escrito no papel. O que se pretende agora é que um dos alunos da sala faça de computador e procure executar aquele algoritmo para ver se chega, para ver se consegue chegar à figura, ou seja, atingir a solução do problema inicial. Arrow. Ora bem, portanto, já vimos um conjunto de jogos que nos permitem desenvolver o pensamento computacional. Em Portugal existem imensos pequenos robôs a que certamente também conseguem aceder no Brasil e que alguns deles são relativamente caros, outros são muito baratos. Portanto, eu, por exemplo, este que está aqui vermelhinho com os olhos azuis custa em Portugal cerca de 40 euros, portanto não é relativamente barato.
Em compensação, este castanho custa 100 e muitos euros. Portanto, há aqui soluções muito variáveis. São todos robôs direcionais. O que é que isto significa? São robôs que podem, se olharem aqui para este ratinho que está no canto inferior direito, vão ver que eles têm quatro setas, portanto, os robôs podem andar para a frente, para trás, podem virar para a esquerda, virar para a direita, e a seguir mandámo-los fazer uma sequência da ordem. Se não tivermos robôs, temos sempre a possibilidade de fazer isto com um robô humano. Ou seja, no fundo, em vez de termos um robô que permite testar aquilo, o algoritmo a que chegamos, podemos ter o chão da sala de aula, que é com mosaicos, ou podemos ter um papel de cenário no qual colocamos uma fita colorida a desenhar os lados das quadrículas, e um dos meninos pode fazer de robô humano. As características destes robôzinhos. Cada vez que andam, andam 15 centímetros. Portanto, têm um passo de 15 centímetros. E, portanto, se quisermos fazer um tapete no qual ele vai andar, esse tapete tem que ter uma quadrícula de 15 por 15. Anda com facilidade em superfícies planas, superfícies essas que dão contexto à aprendizagem que nós fazemos, ou que nós queremos que as crianças façam. A ideia é sempre construir um algoritmo como uma sequência de comandos, e o computador e o robô testar a validade desse nosso algoritmo. Tenho aqui um exemplo, espero que o consigam ouvir, é uma turma de quarto ano de escolaridade, portanto meninos entre os 9 e os 10 anos de idade. Agora preciso que alguém me leia o percurso que vocês fizeram. Eu leio. 4 vezes para a frente, uma vez para a esquerda, 2 vezes para a frente, uma vez para a esquerda, uma vez para a frente, uma vez para a direita, uma vez para a frente, uma vez para a direita, uma vez para a frente. Ok. Portanto, ele acabou de nos apresentar o algoritmo que fizeram para conseguir que o robô que está numa casa correspondente ao computador possa chegar até à secretária da professora, que também está representada numa outra caixa, numa outra retângulo ou quadrado deste chão. Vamos observar. Ops. E agora? Agora preciso que alguém me leia o percurso. 2, 3, 4. Para isto aí ele colocar uma para a esquerda, uma duas para a frente, uma para a esquerda, uma para a direita, uma para a esquerda, uma para a direita, uma para a esquerda. Uma vez introduzida a sequência de comandos, É engraçado observar o silêncio que o grupo que está perto do robô faz na expectativa de perceber se efetivamente o programa está certo e a festa que fizeram no fim, porque de facto chegaram à solução. Ora bem, portanto, os tapetes que nós vamos construir, sobre os quais o computador, desculpem, o robô anda, é que vão dar contexto às aprendizagens. Por exemplo, este tapete, que podia ser construído com um papel de cenário e umas fotografias, ou mesmo uns desenhos que os meninos tivessem feito, pode ser usado para contar histórias. Por exemplo, eu posso contar a história da Estrela do Mar, e ponho um robô aqui, e depois a Estrela do Mar que vivia num navio naufragado, e o robô vem para aqui, gostava muito de um dia conhecer a Lua, e o robô vai até lá em cima à Lua. Portanto, o que é que estamos aqui a fazer? Estamos
a trabalhar o contar das histórias. Portanto, estamos a usar a imaginação da criança para construir uma história. Estamos a usar o desenvolvimento quer da escrita, que eventualmente a história pode ser escrita, quer da oralidade, e estamos também a desenvolver o pensamento computacional, porque ele vai ter que fazer os percursos todos para ir acompanhando a história que vai contando. O que vos trago agora é um conjunto de experiências feitas no ano letivo 18-19 e que foi desenvolvido por 20 estudantes que trabalhavam a pares, portanto são 10 experiências distintas, eu não as trouxe todas, e isto é no âmbito do mestrado em educação pré-escolar e ensino do primeiro ciclo de ensino básico, ou seja, são jovens estudantes que estão no final do seu percurso académico e que vão ser ou educadoras de infância ou professoras primárias. Tudo isto aconteceu num contexto de estágio supervisionado, ou seja, elas estão numa sala de aula, mas não são os professores da turma. Há um professor que supervisiona, que é esse professor, que é o professor da turma e que vai supervisionar o estágio destas estudantes. Ora bem, então vamos ver, vamos olhar um pouco para as experiências que elas fizeram com os robôs. Aqui do lado esquerdo, nesta grande imagem, têm o tapete que foi desenhado. Este caso é um tapete com o mapa da Europa. E reparem, cá estão as quadrículas desenhadas, estão a ver? Que serve depois para orientar o movimento do robô. E os desafios que fizeram estão nestas cartas que aqui estão em baixo. Por exemplo, este primeiro diz assim: supõe que estás na Holanda e que queres ir para a Roménia. Ora bom, portanto, eles têm que, no mapa, localizar a Holanda e também a Roménia para perceber que percurso é que o robô pode fazer desde a Holanda até à Roménia. E para complicar um pouco, não podem passar pela Hungria. E, portanto, têm também que localizar a Hungria e fazer um percurso que não passe por ela. Se repararem, a carta seguinte já trata de bandeiras e a última trata... O que é que se pretende com a última? Pretende-se o caminho mais curto. O caminho mais curto é sempre mais complicado do que um qualquer caminho que resolva aquele problema. Portanto, com este mapa podem-se conhecer um conjunto, pode-se trabalhar um conjunto enorme de conhecimentos sobre a Europa, trabalhando simultaneamente este pensamento computacional. Este outro mapa é sobre, este outro tapete, desculpem, é sobre atividades produtivas nacionais. E o que é que aqui se pretende saber? Pretende-se que, de algum modo, eles consigam reconhecer as atividades produtivas em Portugal, por exemplo, a agricultura, a pecuária, a silvicultura, mas também que consigam identificar os principais produtos associados a cada uma dessas atividades. No fundo de cada uma das imagens dos tapetes têm o nome das estudantes que o desenvolveu. Neste propõe-se o estudo dos poliedros e não poliedros. E reparem, por exemplo, podem-se este aqui nos exemplos, o segundo percurso, eu acho que é particularmente interessante, porque o que é que se propõe? Propõe-se que eles partam do paralelepípedo, portanto o robô vai ter que partir do paralelepípedo e tem que ir até ao prisma triangular, que está lá em cima. Mas não pode passar nem pela esfera nem pelo cilindro. Portanto, eles têm aqui que reconhecer 4 figuras, 2 poliedros e 2 não poliedros, e a seguir encontrar caminhos para ir desde um até o outro, passando por aqueles 2 intermédios. Mais uma ideia, esta agora com dinheiro. Portanto, aqui o que é que se pretende? Pretende-se simular uma compra, portanto o João tinha uma determinada quantia e foi às compras. E é dado aqui um conjunto de regras para saber quanto dinheiro é que o João gastou. Aquilo que se pretende no final é que
o aluno consiga fazer um percurso com o robô pelas notas e moedas que somadas correspondam ao troco, ao dinheiro com que o João ainda ficou. Este tem que ver com os nossos percursos sobre os sistemas do corpo humano. E, por exemplo, está aqui uma que é: começando na boca, percorre o caminho dos alimentos pelo sistema digestivo. Ora bem, isto é, dito só assim, pode parecer muito simples, mas o que é facto é que o facto de terem um robô, de terem que o programar, e quando isto é executado em pequeno grupo, a grande discussão que eles fazem entre si para que o percurso que fazem seja efetivamente o correto. E, portanto, não podem errar, não podem começar pelo rim, não, é o tubo digestivo e, portanto, começa pela boca, continua na traqueia e por aí fora. Ora bem, agora gostava de falar um bocadinho convosco sobre a reflexão que as alunas fazem sobre estas experiências. E a adesão às atividades é muito notória. Todas elas diziam que os meninos aderiram muito bem e que lhes parece muito importante que este tipo de atividades seja feita periodicamente. É evidente que não é para fazer todos os dias, mas periodicamente com os estudantes, com os alunos do primeiro ciclo. Elas acharam que o modo lúdico é muito atrativo para as crianças, desperta-lhes a curiosidade, o interesse por programar o robô e fazer coisas certas com ele, e, no fundo, estão sempre a trabalhar os conteúdos que o tapete contém. Este último ponto é interessante. Nós, em Portugal, temos muitas crianças de etnia cigana, e esta etnia valoriza muito pouco a escola. Não dá valor nem à escola, nem ao trabalho do professor. E, portanto, é para nós, professores, muito difícil trabalhar com estas crianças. No entanto, o robô deu a volta a esta situação. As crianças de etnia cigana ficaram muito motivadas e houve um empenho muito visível deles nos conteúdos a trabalhar com o robô. Como é que foi levado para a sala de aula? Os alunos foram organizados em pequenos grupos a minha estudante fez sempre uma breve explicação de como é que o robô funciona e depois acompanhou o desenrolar das atividades. As turmas são de 20, 25 meninos e, portanto, elas puseram todos os meninos em torno do tapete no qual o robô trabalhava, mas em cada momento só havia um grupo que usava o robô. Usaram atividades, estratégias muito diversificadas, usaram papel com quadrículas ou o próprio quadro para construírem o algoritmo e houve algumas delas que organizaram os grupos de alunos de modo a que um definia o percurso, o outro escrevia o algoritmo, outro introduzia no robô os comandos e depois todos testavam e descobriam as falhas. Um dos aspectos muito curiosos de tudo isto é o tratamento do erro. A escola, tradicionalmente, lida mal com o erro. A escola normalmente penaliza o erro dos alunos. Aqui não há penalização. Aqui o que é preciso é, uma vez que há um erro, é preciso pensar sobre o erro que se fez e alterar a nossa solução de modo a chegar a uma solução correta. Os erros mais comuns tiveram que ver com a alteridade, ou seja, eles baralhavam com alguma frequência a esquerda com a direita, e também era relativamente difícil quando o percurso era longo e era preciso fazer o robô andar muitas vezes para a frente. Ou para trás, obviamente. Tudo isto parece muito simples, mas quando o robô começa a dar a volta, tudo é muito complicado. Porque quando o robô está na mesma direção que nós estamos,
É muito simples decidir se ele vira para a direita ou se vira para a esquerda. Mas quando o robô começa a estar numa posição deste tipo, ou mesmo ao contrário, este problema da lateralidade se torna todo muito, muito estranho, não é? É muito mais difícil decidir para que lado é que o robô vai. A entreajuda entre os meninos foi uma constante, sempre na procura da melhor solução para o problema. De um modo global, o que se pode dizer, a reflexão que as minhas estudantes me trouxeram foi: há de facto um grande entusiasmo por este material manipulável. Houve de facto aprendizagem e trabalho sobre a temática em estudo, e os processos de entreajuda foram de tal modo interessantes que não há dúvida sobre o desenvolvimento de competências sociais e discursivas dos meninos. E, portanto, claramente acharam que era uma experiência a repetir. Deixo-vos esta última frase que uma aluna deixou e vou lê-la porque a acho muito curiosa. Desenvolver atividade com robôs torna tudo melhor para todos os intervenientes em sala de aula. Os alunos estão mais motivados e interessados. Os professores também se sentem felizes pelo interesse demonstrado pelos alunos, fortemente relacionadas com as aprendizagens que desenvolveram. E, portanto, parece-me que, de facto, isto é uma experiência muito curiosa. É claro que já fiz outras experiências do mesmo tipo em anos subsequentes. Infelizmente, a pandemia levantou-nos algum problema em trabalhar com este tipo de materiais, mas eu espero que este ano se possa retomar esse trabalho. Muito obrigada pela vossa atenção. Estou disponível para as perguntas que quiserem colocar. Muito obrigado, professora. Fala bem importante, né? Principalmente para nós professores, né? Algumas informações, principalmente no ensino superior, né? Então, queria agradecer novamente, né, professora Maria Rosário Rodrigues, né? Essa foi a palestra, né? Digamos assim, o lúdico e aprendizagem, atividades desenvolvidas na formação de professores. Vou dar uma olhadinha no chat, eu mesmo vou fazer algumas perguntas também, né? Então, dá uma olhada aqui no chat. O pessoal no chat, eles estão elogiando muito a sua fala, né? Obrigada. Muito importante, né? A professora Sânia, né? Sânia Rodrigues, ela colocou que é muito ouvir o seu sotaque, né? É o problema, usamos a nossa língua de modo diferente. Sim. E também ela colocou que a professora Sânia Rodrigues, ela também colocou que é bom aprender um pouco mais, né, professora, né? Com você, né, professora? Muito obrigada. Muito obrigada. Nós já nos cruzámos noutros contextos. Entendi. A Kátia, que é também do programa PG Cult, a Kátia Alencar, ela falou que anotou, né, todas as dicas, né, para fazer com a filha dela, né? Fazer também esse processo, né? Então, parabenizando a Estela, né, interessantíssimo, né? Falou que é interessantíssimo, a sua fala foi bem interessante, né? A Sabrina Santos, né? Ela fez uma pergunta aqui, professora, a Sabrina, uhum. Que professora, com relação à formação dos professores, a senhora acha que essa formação deve ser feita na graduação ou na formação continuada? É uma pergunta muito interessante. Eu, como viram, eu acho que é importante fazê-la na formação de graduação. E porquê? Porque são coisas relativamente novas e merece a pena despertar o interesse dos alunos para estas temáticas. É claro que depois na formação continuada também faz sentido.
faz mesmo todo o sentido. E aí a discussão que os vários professores intervenientes na formação têm e a partilha que nos trazem das suas experiências é muito, muito rica e faz todo o sentido fazer. Muito obrigada pela sua questão, Sabrina. Agora eu vou colocar uma questão aqui. Então, como podemos trabalhar o pensamento computacional na educação básica? Ora, um pouco as coisas que eu aqui vos trouxe são todas um pouco para a educação básica, não é? Trouxe-vos os exemplos que trouxe com as minhas alunas são feitos com robôs, mas aqueles jogos, nomeadamente o Cody and Roby e o jogo dos copos e da orange, da laranja, são muito interessantes. Não precisamos, nenhum deles nos obriga a ter nenhuma coisa que seja cara, que seja difícil de adquirir, é tudo com materiais baratos e que se adquirem com facilidade e de facto eu acho que merece a pena experimentar. Eu posso deixar, a minha ideia era deixar o PowerPoint disponível para que as pessoas possam consultar, Remison, não sei, depois poderemos ver isso talvez. Sim, sim. Podemos falar com o professor e o pessoal entra em contato com ele ou algo. A professora pode mandar por e-mail que eu coloco um link no site, tá bom? Combinado. Perfeito. Eu vou fazer outra pergunta também, aproveitar. Quais principais dificuldades para as escolas na implantação da robótica na sala de aula, mais especificamente na educação infantil? Será que são dificuldades relacionadas à infraestrutura ou dificuldades comportamentais? Vamos ver. Mesmo sendo baratos, os robôs têm algum custo. E nem sempre é fácil, vocês também sentem essa dificuldade, certamente, nem sempre é fácil conseguir verbas, ainda que pequenas, para conseguir comprar algum equipamento. Portanto, esse de facto é talvez o problema mais complicado. Depois, é evidente que a entrada de um bichinho destes, de um brinquedo destes na sala de aula, traz ebulição, traz confusão, as crianças ficam todas muito agitadas. Mas há que lhes dar tempo para brincarem com aquele brinquedo novo e deixá-las explorar livremente, e ultrapassada essa fase nós podemos fazer propostas de exploração educativa sem problemas de maior. Eu acho que os dois grandes problemas são este: arranjar o dinheiro, ainda que pouco, e deixar que as crianças se habituem ao novo brinquedo. Entendi, obrigado. Eu vou voltar aqui para o chat e ver um comentário que é da Sabrina Santos, que coloca: também acho que deve ser feito na graduação, né? Como foi justamente a pergunta que ela fez anterior, né? Ela colocou aqui: também acho que deve ser feito na graduação, mas diante dessa pandemia, a formação continuada se torna muito importante para que a gente comece a se adaptar a esse novo normal, né, na educação. Completamente de acordo. Não sei, eu vou começar. Comecei aulas hoje na minha escola, só começámos hoje e vamos começar presencialmente, com todos os alunos em simultâneo, que para nós é o retomar da normalidade. Não sei como é que a situação está no Brasil, mas estamos todos desejando alguma normalidade anterior àquela que o Covid nos impôs. E sim, o trabalhar estes instrumentos e o pensamento computacional e o lúdico com professores que estão em exercício pode ser muito interessante, se eles tiverem a oportunidade de experimentar estas ideias com os seus alunos e trazer de volta para a formação os resultados dessa experimentação. Muitos deles vão ter problemas, certamente, e mesmo a partilha dos... Muitas vezes é com a partilha dos problemas que aprendemos mais do que propriamente com a partilha dos sucessos. E, portanto, eu acho... Também já fiz várias vezes a formação continuada e são sempre experiências muito gratificantes.
Muito bom. Eu só queria fazer uma pergunta em específico, porque você falou, você comentou, né, que sobre a questão dos ciganos, né? Eu queria perguntar quais foram as estratégias bem específicas, né, acredito, que foram colocadas ou acionadas, digamos assim. No fundo, são aqueles tipos de trabalho com eles. Eu acho que é o que me parece é que é de facto lúdico por si o não termos um ambiente de trabalho centrado no professor. Temos a possibilidade de pôr os meninos a discutir entre si uma determinada solução, procurar solução para um problema e ter um instrumento palpável. O robô é uma coisa que eles pegam, que mexem, que podem programar diretamente, e tudo isso são motivos de atração e de captação da sua atenção e do seu interesse. E quererem fazer bem. Quererem fazer bem significa esforçarem-se, significa trabalharem, e foi um bocado isso que nós observamos. Muito interessante. Só uma última pergunta, né, para a gente... Ok. Que será a robótica e o pensamento computacional uma tendência para ser incluída no currículo da educação básica? Ou ainda através, como posso dizer, ou há ainda entraves, né, que fazem com que essa realidade ainda esteja distante? Eu não sei qual é a realidade no Brasil, mas na Europa há uma forte tendência de inclusão, quer do pensamento computacional, quer do início da programação na formação da educação básica. Há uma série de projetos em funcionamento que têm vindo a experimentar, e alguns deles já com 4 ou 5 anos de vida. Agora, no caso da nossa formação de professores, nós temos um enquadramento legislativo muito espartilhado, e é muito complicado nesse figurino legislativo conseguir incluir coisas novas, porque não há espaço para fazer. E, portanto, esse é um problema que nós temos em Portugal bastante complicado. Entendo. Mas sim, a tendência é de facto, a pouco e pouco ir incluindo estas coisas, quer na formação de professores, quer nas escolas de primeiro ciclo, claro, e no pré-escolar. Certo. Então, professora, eu gostaria de agradecer novamente, né? E eu acredito que o professor João ainda vai falar alguma coisa. Eu gostaria de agradecer, né, sua fala, é muito interessante, justamente para a gente que está em formação também, né, alguns também, então, né, também, como posso dizer, nessa questão desse ensino continuado, né, digamos assim, né, então, esses eram alguns pontos que eu queria colocar e agradecer. Eu é que agradeço o facto de me terem convidado e de me terem dado a oportunidade de mostrar o meu trabalho, Então, Maria do Rosário, uma satisfação, né, tê-la aqui no evento. Com certeza, né, a sua contribuição abrilhantou cada vez mais aí os conhecimentos dos participantes que acompanharam a sua palestra e também aqueles que ainda vão assistir. Afinal de contas, essas vão ficar gravadas aí para futuras aprendizagens. Obrigado também ao Hamilton por ter feito a mediação dessa palestra. E vamos seguir com a nossa programação. Muito obrigado. Muito obrigado, pessoal. João, muito obrigado pelo convite. Eu vou enviar o PowerPoint por e-mail. Perfeito, professora. Okay. Muito obrigado. Obrigada, obrigado também, Hamilton. E até mais ver. Até a próxima. Até a próxima. Então, pessoal, o que acontece? A próxima palestra seria aí com a professora Maria Tereza, da Universidade de Coimbra. Porém, ela teve um imprevisto e ela não vai poder ministrar. Mas nós não vamos ficar com esse espaço em aberto. Eu vou aproveitar esse espaço e nós vamos conversar sobre um tema que é interessantíssimo para o momento, tá? Que é justamente... deixa eu buscar aqui meu slide para compartilhar com vocês. Deixa eu
ver aqui, só um minuto. Que é justamente sobre como as tecnologias e esses aplicativos que estão aí disponíveis no cenário, como que eles podem ser utilizados para estudar e aprender remotamente. Então, é sobre esse tema e eu vou aproveitar esse intervalo que tem até a próxima palestra, que será aí com o professor Gilberto Lacerda, da Universidade de Brasília, para que eu possa apresentar esses aplicativos, esses recursos para todos vocês. E aí eu espero que, caso vocês tenham alguma dúvida, alguma colocação, que possam fazer aí, incluindo no chat, que no final eu vou olhar e responder a cada um de vocês, tá? Então, vocês já me conhecem, né? A maioria dos que estão aqui acompanhando, né, são meus conhecidos ou são da UFMA, mas para quem não me conhece, sou o professor João, que organiza esse evento aqui desde 2016. A minha área de especialização é as tecnologias na educação, sempre uma utilização consciente, reflexiva sobre as suas vantagens e suas desvantagens. Não é porque gostamos de tecnologias que elas serão aí a chave mestra, a solução para todos os problemas. Sabemos que elas também podem ser bem complicadas, principalmente quando não sabemos como dinamizar esses recursos na nossa prática pedagógica e, às vezes, somos aí iludidos pelas suas vantagens. Então, é sempre um olhar crítico, reflexivo, vendo o que funciona e o que não funciona. Então, quem tiver interesse em estudar, se aprofundar sobre essa temática e quiser fazer um mestrado comigo, né, tem aí dois caminhos. O mestrado acadêmico, por meio do PGCult, Programa de Pós-Graduação em Cultura e Sociedade, da UFMA, e o Programa de Gestão de Ensino da Educação Básica, que é o mestrado profissional. Não tem nada fácil, tá? Ambas as vagas, né, ambos os programas, as vagas são concorridas para os dois. Então, se tiver interesse, vale a pena já me chamar para conversar, ver um tema, começar a formular um projeto para que você tenha mais chances. Caso contrário, né, vai ser complicado também. Então, tem um grupo de pesquisa que agora não estamos fazendo interações desde a época da pandemia, porém, agora, né, espero que em janeiro a gente retome aí os nossos encontros e que a gente possa dar continuidade. E atualmente, desde de 2019, estou lá na diretoria científica da FAPEMA, colaborando com essa gestão. Meus contatos. E o que nós temos aqui para iniciar nossa reflexão? Que o século XXI trouxe consigo grandes transformações. Com eles, o digital. Porém, muita gente ainda não se apercebeu que o digital chegou rapidamente e veio para ficar. Não temos mais como retroceder. Apesar de algumas pessoas assim desejarem o papel, voltar no tempo, né? Que saudosismo. Porém, isso é uma coisa que não vai acontecer, né? Nós vamos daqui para frente. Então, eu tenho 40 anos. Nesses meus 40 anos, eu já vi o quê? Milhões de coisas aparecerem e desaparecerem. Então, eu já vi o CD, eu já vi o DVD, fax, uma série de outras coisas que também vão desaparecer. Semana passada, o jornal, um grande jornal de circulação na nossa cidade, o chamado O Estado do Maranhão, ele simplesmente fechou os seus serviços físicos, ou seja, não tem mais jornal impresso. Faz mais ou menos sentido, né, ter jornal impresso, afinal de contas, uma notícia que sai de manhã, de tarde, aliás, em algumas horas depois, ela já se torna obsoleta. Então, para que a gente precisa imprimir a notícia se ela pode ser atualizada digitalmente? As pessoas não acessam mais o jornal, né? Então, o Alvin Toffler era um grande visionário e ele já dizia aí que os analfabetos do século XXI não são aqueles que não sabem ler e escrever. Saber ler e escrever não vai ser nenhum diferencial, vai ser uma exigência que todos nós devemos ter. Mas algo que de fato vai fazer a diferença no século XXI é a tua capacidade de aprender, desaprender e
reaprender, está aberto ao novo. Afinal de contas, as informações elas se atualizam com uma velocidade incrível. Tá? E se você não acompanhar esse ritmo, você vai ficar onde, gente? À margem. Você vai ser substituído por quem conseguiu se atualizar, por quem conseguiu, de fato, receber o novo, incorporar o novo em sua vida, em sua prática profissional. Então, a Marta Gabriel, que tem um livro fantástico, tem vários, mas um dos que eu gosto, que é chamado Eu e os Robôs, em uma das frases ela diz assim: o mundo muda em velocidade constante. Está preparado? Fará toda a diferença. Não existe mais aquele ponto final, né, em que você chega em determinado ponto da sua formação e diz: ah, que maravilha, zerei, não preciso mais estudar. Será que chegamos nesse ponto? Isso é uma linha imaginária que nunca você vai chegar nela. Por quê? Porque sempre que você estiver se aproximando, ela vai ficando cada vez mais distante. Já dizia, né, o filósofo: só sei que nada sei. Quanto mais você estuda, mais se atualiza, mais você vê que é necessário mais, mais e mais. Então, nessa cultura digital, ela está hoje em dia incorporada em praticamente todas as nossas atividades. Então, é na escola, é no nosso divertimento, é no nosso estudo, é nas formas como a gente se comunica. Então, recentemente, nós tivemos aí uma pane no WhatsApp que causou um caos na vida de várias pessoas. Por quê? Porque elas estão muito habituadas e acostumadas a trocar informações na rede. E o tema para, falha, as pessoas ficam desesperadas. Elas até esqueceram que o celular, ele é capaz de ligar. O primeiro propósito do celular era fazer a ligação, mas hoje em dia nós utilizamos para quê? Para pesquisar, para enviar mensagens, para fazer mil e uma coisas, menos telefonar. Quando o telefone toca, já sabemos que é aquelas companhias de telefone querendo fazer portabilidade, ou algum telemarketing querendo te vender uma coisa que você não quer comprar, né? Ou alguém de um século passado, ou de um tempo bem remoto que ainda usa o telefone. Então, quando esse sistema para, ficamos desesperados. Então, estamos sempre conectados a tudo e a todos. Tudo que acontece no mundo, do outro lado, vamos acompanhando em tempo real, como se nós estivéssemos lá. Então, a grande parte aí dos bebês, crianças, adolescentes, adultos, idosos, já estão o quê? Familiarizados com essas tecnologias. E com a pandemia, nós tivemos aí um grande avanço. Quem era muito, muito resistente teve que se render. Afinal de contas, não tínhamos outra forma de fazer se não fosse por meio do digital. E cada vez mais estaremos vivenciando desafios promovidos pelo digital. Afinal de contas, até ir ali à padaria comprar um pãozinho vai exigir que você tenha um celular, que você tenha um aplicativo de uma conta bancária, que você saiba transferir um Pix ou fazer uma leitura de código QR e muito mais. Então, são desafios incríveis e quem estiver preparado vai conseguir vencer mais facilmente. Quem não, de fato, vai ter que correr atrás, vai ter que romper um pouco com essa resistência e se incorporar cada vez mais nessa cultura que não tem outro caminho. E vai sempre avançar cada vez mais, tá? Então, as tecnologias, elas mudaram a forma como acessamos a informação. Em 2005, as pessoas utilizavam ainda o celular para chamadas, o SMS era muito utilizado. Agora não, são as chamadas de vídeo, são as transmissões em simultâneo. Então, as pessoas estão cada vez mais ligadas nessas tecnologias e na capacidade que elas têm de levar a informação adiante. E interagimos com esses recursos a todo momento. Às vezes para o bem, para a nossa instrução, para o nosso aprendizado, para a nossa vida. E às vezes também para o mal. Você, quantas e quantas vezes você não já perdeu a hora porque ficou olhando coisas nas redes sociais? Às vezes causou um acidente em alguém ou em você porque você estava muito ligado no celular. Tá? Então, as tecnologias, elas às vezes nos fazem perder um certo tempo da nossa vida que poderia ser empregado em outros contextos. Então, precisamos criticar até que ponto esses recursos são bons e até que ponto eles são maus. Tá?
E aí, como eu comentei, o digital vem para substituir muita coisa. As locadoras de filmes, ah, como era bom, né? A gente fazia aquele pacote, podia alocar vários filmes e passava o final de semana inteiro assistindo todos aqueles filmes que você alugou. Ah, agora temos o quê? O Netflix, YouTube, Globoplay. É uma vantagem, né? Você ter os filmes on demand. O que, que é isso? A sua demanda, a sua escolha. Quando você quiser assistir, você aperta lá no botão e play e começa, né? Porém, tem uma desvantagem também, não são só coisas boas. Por exemplo, essa semana eu estava na Netflix assistindo, na Netflix não, no YouTube, assistindo um vídeo. E aí, no intervalo desses filmes, esses vídeos que são patrocinados, veio uma propaganda de um filme que eu achei fantástico. E aí eu digo, ah, vou assistir. Cheguei no Netflix, não tem esse filme. É na tal de Paramount. E aí eu fui lá ver R$100 e tantos. Aí eu digo, ah, eu não vou assinar R$100 e tantos para assistir um filme, sendo que eu já pago Netflix, sendo que eu já pago YouTube, sendo que eu já pago Globoplay, eu vou pagar mais um só por causa de um filme. Quanto que se eu existisse a locadora, eu iria lá na locadora, pagaria por aquela fita, aquela fita, né? Aquele CD, assistiria o filme e pronto, acabou, tava resolvido, né? Então, tem essas desvantagens aí também, né? A Netflix não tem tudo que você quer assistir, não, tá? Mesma coisa as lojas de CD, né? Antigamente íamos lá, comprávamos as coletâneas inteiras, agora não. Temos o Spotify, que podemos ouvir todas as músicas na palma da mão. Comunicação escrita e falada, muito raro, né? Alguém escrever alguma coisa para você. Olha, recentemente eu recebi aqui, ó, um bilhetinho da Isis, que me enviou um presente para minha filha, e ela escreveu, né, algo à mão, coisa rara, né? Então, por isso a gente tem que guardar essas lembranças, porque é cada vez tão raro, né, de você receber algo escrito, que é um mimo, um carinho, né? Que só em ter algo escrito já, né, já faz você rememorar coisas antigas que eram tão interessantes. Receber uma carta, então, meu Deus, ninguém mais manda carta para ninguém, né? Afinal de contas, as pessoas não têm mais uma coisa que é tão louvável, que é paciência. Ah, isso deveria existir bastante. Agora eu estava aqui conversando no WhatsApp com a Kátia, e aí ela diz assim, estou a postos. Eu digo, sim, Kátia, só 5 horas a sua fala. Ela, não, só para dizer que eu estou aqui já à espera. Eu digo, ah, beleza. E eu disse, olha, a palestrante não veio, mas eu estou aqui tranquilo. Eu já tenho aqui até uma palestra engatilhada para o momento. Então, acho que a tranquilidade, ela deve fazer parte da nossa vida. Não é porque ter desespero, né? Tudo pode ser resolvido quando a gente tem aqui, ó, ideias na mente. Chamadas, também ninguém mais faz, né? Então, essas duas coisas, telefone, mensagem, fotografia, tudo agora é enviado por meio de ferramentas de comunicação. WhatsApp, Skype e muitas outras, né? Então, quando isso tudo para, o caos impera. Pra mim não foi, não, um caos. Eu acho que é assim, tão tranquilo quando o WhatsApp parou, porque a toda hora eu... Então... Eu passei assim uma tarde, uma noite tranquilo, sem me preocupar com o WhatsApp, porque ninguém estava recebendo também, né? Acesso às notícias, já comentei. Jornais, revistas, sumiram. Bancas, muito raro encontrar uma banca, né? Nem sei onde é que tem mais alguma. Porque agora todo mundo acessa informações por meio de canais digitais. O celular agora virou o nosso parque de diversões para tudo. Transações bancárias, muito raro alguém ir ao banco, quando vai é porque é uma coisa muito séria. Ah, não, esqueci, né? Tem os medrosos que dizem assim, ah, não faço nenhum pagamento no celular, isso aí é só para ter roubo, eu não quero perder meu dinheiro e tal. Eu digo, você tem muita grana mesmo, né, para ter medo. Só assim, porque no meu caso, quando o dinheiro cai, já vai para água, luz, internet, cartão de crédito, sobra nada, então tem por que temer, né? Quem tem medo é porque tem muito. E na educação, gente, será que tivemos grandes transformações com o passar do tempo? Se olharmos na perspectiva do ensino, ó, anos 50, 70, 90, 2000, quase nada se alterou. As pessoas continuam na mesma posição, professor como aquele grande sábio que está todo o tempo passando informações para os alunos, eles muito calados, passivos, recebendo tudo calado. É uma educação, gente, que está criando pessoas para uma sociedade que já não existe mais.
É uma sociedade agora que precisamos de pessoas cada vez mais pensantes, criativas, que saibam resolver problemas e que estejam de fato preparadas para mil e um desafios que vão aparecer. Então você não pode jamais ensinar alguém da forma que ensinou ontem, se seu objetivo é preparar alguém para o amanhã, tá? Pense nisso. E quais ferramentas tecnológicas que eu posso utilizar na sala de aula, na educação, para melhorar meus estudos, minha pesquisa e minhas aulas, interações, seminários. Então, a partir de agora, vocês vão aprender aí uma série de recursos e aplicativos que são muito, muito, muito legais. Então, a minha sugestão é que vocês peguem aí uma caneta e já comecem, ó, a anotar todas essas dicas que vão aparecer a partir de agora, tá? Então vamos iniciar nossa conversa falando um pouco na perspectiva da pesquisa. Eu sou suspeito para falar desse assunto, porque sou apaixonado por pesquisa. Acho que é um tema fantástico que, de fato, nos oferece um mundo de oportunidades. Quanto mais você pesquisa, mais você estuda, mais você se torna referência naquele tema, naquela área. Então, façam artigos, produzam pesquisas que possam virar comunicações. Elas com certeza vão colaborar para levar você muito mais adiante. Então, qual era o nosso cenário antes, gente? Um cenário de escassez. Aqui no Brasil, então, nossa, o acesso à informação era muito complicado. Primeiro, porque a língua da ciência é o inglês. Tudo que é produzido primeiro saía em inglês nos outros países. Continua sendo assim, porém agora o acesso está muito mais facilitado. Saímos daquela escassez de chegar numa biblioteca e encontrar um número limitado de materiais e passamos para um cenário de abundância, em que você entra numa base de dados e tem o quê? Milhões de livros, artigos, teses, dissertações. Será que tudo isso é bom? Será que tudo isso me ajuda? Nem sempre, né? Por quê? Nem tudo que está na rede é peixe. Brincadeira. Nem tudo que está na internet de fato serve para minha pesquisa. Lá tem plágio, lá tem besterol publicado, e esse besterol está aumentando cada vez mais. Eu não sei se vocês são vítimas de um negócio que eu sou todos os dias. Assédio das editoras, tá? As editoras escrevem: o seu artigo foi selecionado para ser publicado no capítulo de um livro. Este é um livro muito importante, mas para que seu artigo seja publicado lá, você vai pagar uma bagatela de R$ 395. É agora ou nunca. E aí o bobo cai feito um patinho, né? Achando que o artigo dele foi selecionado. Não, gente. Essas editoras, sabe o que elas querem, ó? Money, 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 money. Ou seja, grana. Só isso. Elas querem pegar qualquer coisa que você publicou, mesmo que não preste, mesmo que esteja tudo plagiado, e vai publicar, tá? Ah, por que ela faz isso? Porque ela quer seu dinheiro. Ela não está nem interessada em qualidade científica, qualidade do material. Tanto que ela sempre te oferece para publicar algo que você já publicou. Ora, gente, se já saiu numa revista, se já saiu no, nos anais de um evento, por que diacho ainda vou publicar num capítulo de um livro? Faz sentido nenhum. A não ser que seja assim: ah, é um livro que selecionou os melhores trabalhos daquele evento, e aí sim vai publicar um livro à parte, tudo bem. Mas é o evento que está produzindo, não uma editora externa que sai buscando trabalhos já publicados para fazer isso. Muito cuidado com essas armadilhas, tá? Às vezes, por conta de ingresso em programa de pós-graduação, concurso, as pessoas querem do dia para a noite ampliar sua produtividade. Mas isso, gente, é crime, tá? O autoplágio não é uma boa opção. Pensem bem antes de fazer isso, tá? Recentemente eu recebi uma notícia da minha aluna, Francilene. Ela comenta exatamente esse aspecto aí, ó. Vou até ler aqui para vocês, o que foi que aconteceu em função disso, tá? Só um minutinho. Tá aqui. Ah, eu já apaguei. Mas dizia, sabe o que, gente? Que um professor da Universidade do Porto foi demitido porque toda a sua produção ela era feita baseada em artigos
de revistas em que ele era o editor. E foi se verificar a veracidade do que estava escrito, era uma série de bobagens, tá? Uma série de dados que não se podiam comprovar e que não contribuíam em nada para o progresso da ciência, tá? Ah, quando falamos em pesquisa, muita gente pensa logo, pesquisar no Google. O Google é o local ideal, não é, gente? Uma coisa é encontrar, por exemplo, uma lembrança para o aniversário da minha filha, que está chegando agora dia 20 de novembro, né? Vou procurar modelos de lembrancinha lá no Google, beleza, é um bom local para isso. Para pesquisa científica, gente, o melhor caminho não é o Google, são, né, as bases de dados. Elas são as melhores opções para você. Por que que elas são as melhores opções? Porque, gente, é óbvio, se eu vou fazer pesquisa, eu vou para a base de dados de pesquisa. O Google, ele não tem acesso a todas as bibliotecas do mundo. Ele tem acesso à porta de entrada, mas ele não tem acesso ao que está dentro da biblioteca digital. Então, se eu vou ao Google, eu não tenho acesso ao que está dentro das grandes bibliotecas digitais. Afinal de contas, elas não são bobas e elas não vão abrir o seu espaço para o Google. Senão, gente, ninguém vai na base de dados. Iria só no Google, né? Então, por isso, o Google não é a melhor opção quando falamos em pesquisa científica. Quais seriam os melhores caminhos? As bases de dados científicas. Uma boa base de dados científica seria a biblioteca de teses e dissertações. Por que ela seria aí muito boa? Olha, porque ela tem acesso com mais de 125 instituições, e essas instituições, elas permitem o acesso interno à base de dados. Ah, então por isso essa biblioteca vale a pena ser pesquisada. Vale a pena que você inclua aí na sua lista de locais para pesquisa científica. Então, o que eu vou encontrar aqui? Teses, dissertações, algumas têm também artigos científicos, tá? Então, vale a pena, ó. Dissertações, teses e documentos. O que ele fala que é documento são artigos, tá? Então, tem um bom acervo aí à sua disposição. Ou, caso contrário, você pode entrar nos repositórios das universidades. E aí, no Brasil, nós temos várias instituições de renome. E eu indico aí duas grandes instituições que nós temos que se destacam na América Latina, que é a Unicamp e a USP. Por que que eu chamo a atenção para essas duas? Porque elas são grandes e possuem muitas vagas em programas de pós-graduação. Isso implica dizer também que tem uma grande produção científica advinda justamente destes alunos que estão nesses programas. Então, com certeza, o volume de trabalhos alocado em cada uma dessas bases é com certeza muito grande, tá? Então, repositório da Unicamp ou repositório da USP. Outra coisa interessante também para a pesquisa é você oxigenar seus trabalhos com literatura estrangeira. O que que significa isso? Que você possa incluir no seu artigo algum trabalho advindo aí de outro país. Você faz, por exemplo, um mestrado, um doutorado, é exigido de você um teste de proficiência. Para que esse teste mesmo, hein? Olha, ele serve justamente para que você tenha a habilidade de ler em outro idioma, de preferência em inglês ou espanhol ou outra língua que de fato te permita aí adquirir mais conhecimento de pesquisas de ponto e que você possa incluí-las como referências dos seus artigos. Afinal, a pesquisa, antes de avançar, você olha para trás. O que que aconteceu no passado que pode contribuir ou que pode combinar com o que eu estou agora apresentando no presente e quero prospectar para o futuro, tá? Então, se o inglês é uma limitação na sua vida, eu sugiro que você dê uma olhada aí nas bases de dados estrangeiras, tá? E que você possa incluir, né, as bibliotecas portuguesas na sua lista aí de preferência. Quem sabe você não poderá encontrar bons materiais para os seus trabalhos e para referenciar na sua tese ou dissertação, ou artigo científico que esteja produzindo, tá? A nossa UFMA também tem aí uma série de
teses, dissertações e também de artigos disponíveis aí para que você possa utilizar como referência, tá? Em Portugal, nós temos também aí o repositório científico de acesso aberto. Ele faz aí o mapeamento de trabalhos que foram publicados também pelas bases portuguesas. Então, também seria aí uma possibilidade interessante para você alimentar a sua produção com trabalhos advindos de Portugal, tá? O Google Acadêmico seria aí uma opção também interessante, tá? Então, ele extrai aí do Google apenas aquilo que é mais importante e mais relevante, tá? Então, ele vai buscar teses, dissertações, citações e vai colocá-los aí à sua disposição para que você possa utilizar nos trabalhos. É muito importante também que você disponibilize, tá, a sua produção no Google. Tá? Por quê? Porque o Google Acadêmico, quando você entra, você pode fazer o login ali. Você pode fazer o login e a partir desse login você vai disponibilizando a sua produção online. Por que que eu falo que é importante disponibilizar a produção online? Porque é através desses trabalhos que você vai disponibilizando que outras pessoas vão também encontrar o seu trabalho e poderão aí te citar. Então, quanto mais citações você tiver, melhor você vai estar ranqueado aí para os cálculos das universidades e que vai colocar, de fato, a sua universidade no ranking mundial, né? Então, vale a pena aí você disponibilizar a sua produção. Por que que eu falo isso? Às vezes, um congresso, ele disponibiliza as atas. Está ali online no site, mas às vezes o site do evento já não está mais disponível. E aí você já não tem mais as atas. Muitas vezes alguém me escreve e diz assim: professor, eu publiquei um artigo no ano de 2016, no simpósio. Onde é que está o meu artigo? Onde é que estão as atas? Eu tenho o link de todos os anos, porém o site do evento de 2016 já não existe mais. Nem o de 2016, nem o de 2017, nem o de 2018. O que nós ainda temos disponível online de 2020 e esse ano? Mas eu tenho o link de todas as atas. Caso alguém precise, já sabe que pode recorrer a mim, tá? Então, o que eu estava falando para vocês, ó. Toda a sua produção pode ser colocada no Google. Então, eles vão achar mais facilmente o seu trabalho. Eles vão poder te citar, ó. Então, esse trabalho foi citado por 136 outros artigos. Esse por 68 e muito mais. Você coloca o seu perfil, coloca a sua produção e você vai acompanhando o nível de interesse das pessoas em relação a cada um dos trabalhos, tá? Além desse sistema, você também pode utilizar as redes sociais acadêmicas. Que redes sociais são essas? São locais onde você pode também armazenar os seus trabalhos. E aí eu indico duas redes que são interessantes: a academia.edu e o ResearchGate. Então, ambas essas redes permitem aí com que você possa disponibilizar toda a sua produção. Então, artigos, livros, capítulos, tudo que você quiser é possível disponibilizar aí, tá? Então, por que que essa é uma boa opção? Além, né, de divulgar melhor a tua produção, é uma maneira aí de validar o que você descobriu perante a comunidade científica. Afinal de contas, as pessoas vão, de fato, acessar e vão dar maior credibilidade para aquilo que você encontrou, tá? Então, aqui tem um exemplo do academia.edu, onde você coloca o seu perfil. Você pode ter seguidores, pode ter seguir pessoas também. Você vai vendo o nível de interesse das pessoas por números de downloads aqui nos trabalhos. E é bem interessante. É uma maneira também de você resgatar os trabalhos. Eu já passei por uma situação assim, ó. Eu estava próximo a mudar de nível na universidade, ou seja, de progredir na carreira, e eu precisava de uma cópia dos meus artigos para fazer essa comprovação. E aí, algumas revistas que eu queria no dia, elas estavam fora do ar. Como eu já tinha tirado da revista e já tinha colocado aqui no academia.edu, para mim foi super rápido. Eu fui lá e, ó,
Peguei. Já pensou se eu não tivesse colocado? Teria perdido aquela data, teria que esperar um tempo a mais até que a revista voltasse para recuperar os trabalhos, tá? Por isso é interessante você ter aí todos os seus trabalhos salvos. Eu tenho pastas com tudo. Tudo que eu fiz em 2010, 2020, 2000, né? Vou colocando lá tudinho numa pasta. Aqui é um outro layout de uma outra rede chamada ResearchGate. Essa é conhecida internacionalmente, então as pessoas também podem aqui adicionar seus trabalhos, ter amigos que pesquisam sobre o mesmo tema. Então é uma estratégia aí bem interessante também ter o ResearchGate. Eu tenho todas as redes e coloco os trabalhos em tudo quanto é lugar, porque eu acho que quanto mais a gente divulga a nossa produção, melhor, tá? Então aqui você pode ter, ver pessoas que te citaram, quem são teus coautores, quem são teus seguidores, então você vai vendo todas as informações aqui, tá? O Google também, além do Google Acadêmico, ele tem o Google Livros, que seria aí como se fosse uma biblioteca digital de livros que você pode baixar, não. Imprimir, também não. E o que, que eu posso fazer então? Olha, eu posso consultar cada um desses livros e utilizar nas minhas citações. Então, aí é uma ferramenta interessante para divulgação científica, porém não é a mais indicada aí para baixar, tá? Imprimir, já que ela, né, não oferece aí esses recursos para a impressão ou a download do livro, tá bom? Porém, alguns sites, estes sim, permitem com que você possa baixar. Ah, o caso do Projeto Gutenberg, que oferece aí a possibilidade de livros gratuitos para você baixar. Mas por que, que esse site aqui oferece? Ora, porque esses livros eles já caíram em domínio público ou o autor simplesmente cedeu os direitos para que as pessoas possam baixar. Uma coisa que eu acho muito engraçada é que em 2021 ainda tem gente que quer fazer livro impresso. Ah, acha bonito o livro impresso. Gente, o livro deveria ser sempre digital. Por quê? Porque o livro impresso nem todo mundo tem acesso. O livro digital, quando você coloca na internet, ele rapidamente ganha o mundo. Né? Eu conheço uma pessoa que ficou muito famosa com um livro apenas. Ele pegou um tema do momento, que naquele ano era Web 2.0, ele escreveu esse livro, tá? Estruturou como que isso poderia ser implementado na educação, que era um tema que todos os professores estavam muito interessados, e aí ele escolheu um grande evento no Brasil, e ele colocou esse livro dentro da pasta dos participantes do congresso. E aí todo mundo que recebia a pasta recebia um livro dele. Ora, gente, em questão de meses ele se tornou famosíssimo em todo o Brasil. Por quê? Porque esse livro foi para todos os estados. Uma vez que esse congresso ele é frequentadíssimo, ele tem 2.000 participantes por ano, às vezes até mais. Tá? Então, rapidinho, ele se tornou muito, muito famoso. Só que a estratégia funcionou por um tempo, depois ele parou de trazer inovações e hoje em dia é conhecido, mas não tanto quanto poderia. Tá? Que mais? A biblioteca digital Camões, né? Também é uma outra biblioteca que você pode aí baixar livros, né? Encontrar materiais interessantes para sua pesquisa, ou ainda a biblioteca digital mundial, é uma outra opção aí para a pesquisa, né? Ou ainda podemos recorrer às revistas, também chamadas de periódicos. Por que, professor, que tem esse nome, periódico? Ora, porque ela é publicada de tempos em tempos, de períodos em períodos. Por isso, recebe o nome de periódico. Tá? E aí, a CAPES, ela faz, né, de tempos em tempos uma avaliação nessas revistas e dá uma classificação, que atualmente é A1, A2, B1, B2, B3, B4, B5 e C. Vai mudar essa classificação para A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B4, B5 e não vai ter mais a C. O que, que é isso, professor? São as notas atribuídas aí pelo sistema da CAPES. Ela que diz se essa revista é melhor em determinada área
ou determinada outra área não é assim tão boa. Então, você pode consultar pelo título da revista ou por seu ISSN. O que é isso, ISSN? Ora, é como se fosse o RG da revista, né? O registro que ela tem junto à Biblioteca Nacional. Assim como as atas de um evento, que também são registradas, porém, recebe outro nome. Atas e livros recebe o ISBN, que também é a mesma coisa. É um registro junto à Biblioteca Nacional, que agora não é mais feito junto à Biblioteca Nacional. É a Câmara Brasileira de Livros, tá? O nosso número vai ficar disponível a partir de quinta-feira. Então, quinta-feira eu já terei o ISBN e eu prometo aí para vocês até o final de outubro. A gente já vai ter as nossas atas aí publicadas para que vocês possam aí ter os artigos, né, atualizados no currículo Lattes, tá bom? E aí nós podemos consultar o Qualis, né, por área atualmente, apesar de que já está rolando na internet uma tabelinha chamada Vasa Qualis. Porém, esta tabelinha, gente, não tem o menor valor. Por quê? Porque esta tabela ainda não está no sistema da CAPES. Então, o que não é possível consultar por um site oficial não tem valor. Muitas revistas têm utilizado esse novo parâmetro para sua divulgação, dizendo, publique aqui, que aqui é A4. Porém, sabemos que aqui ainda não existe esse padrão de nota, tá? Então, por enquanto, nós recorremos ao que já está acordado, que já está legalmente publicado no site, que é essa classificação aí de 2016. Dizem, né? Vamos ter fé que sim, que ano que vem sairá uma nova lista. Mas não sabemos se isso é mesmo verdade. Pode ser que demore um pouco mais, tá? Bom, você gosta de escrever, eu também, né? E às vezes utilizamos caderno, eu também tenho um caderno. Apesar de ter computador, tablet, celular, fazer anotações, digitar, mandar mensagem de áudio, eu gosto de escrever, quer seja manualmente ou por meio da digitação. O que acontece com um caderno físico? Olha, as folhas um dia elas acabam, né? Eu sempre tenho um caderno aqui perto, ó, porque às vezes, né, eu acho mais rápido escrever a ideia do que digitar, né? Então, o caderno ele está sempre aqui disponível para que eu possa exportar as ideias. Quando não é caderno, são blocos como estes, e o importante é não deixar de escrever, né? Não deixar a ideia desaparecer. E aí surgiu um aplicativo que já tem um certo tempo e ele antigamente vinha até instalado nos celulares e muita gente nem sabia para que servia e apagava logo essa cabecinha aí do elefante, né? Chamado de Evernote. É um aplicativo e ao mesmo tempo é um site. Ele é destinado à organização de informações pessoais. Então você pode digitar o que você quiser, você pode fotografar, você pode fazer mais o quê? Você pode gravar o áudio. Então, ele se torna um grande sistema de organização de informações. Então, nós temos versões para diferentes sistemas operacionais e você vai criando as páginas de conteúdos com texto, áudio, vídeo, foto, o que você quiser, e você pode compartilhar esses materiais com outras pessoas. Em vez de você emprestar seu caderno para alguém anotar alguma coisa, você vai compartilhar a página com alguém. Tal qual fazemos aí no Google Drive, quando abrimos uma página do Word online e compartilhamos aquela página com uma outra pessoa, tá? Então é semelhante ao Evernote. Currículos. Pode ser que você não esteja interessado na carreira profissional, perdão, na carreira acadêmica. Se você está aqui me acompanhando, assistindo essas coisas todas, essas discussões todas, é muito provável que você seja aí da academia. Porém, pode ser que você não seja, ou tenha algum colega, algum filho, primo, parente, que não vá para a academia, mas vá para o mercado de trabalho. Um administrador, um advogado, um contador, um engenheiro, economista, não sei. Se for esse o seu propósito de vida, fazer o currículo Lattes pode não ser uma boa opção, já que é um currículo grande, com muitas informações que interessam a quem? A academia. Porém, ao mercado de trabalho, talvez não interesse saber se você participou no evento ou se você tem mestrado, porque, de fato, o conhecimento tácito, ou seja, prática, para o mercado de trabalho
parece ser mais importante do que os conhecimentos teóricos e acadêmicos. Então, o LinkedIn é uma maneira de você organizar um currículo profissional. Então, se o seu intuito é ir para o mercado, crie um currículo no LinkedIn. E lá você vai poder encontrar vagas de trabalhos, compartilhar seus conhecimentos. Ele é uma espécie de currículo e rede social ao mesmo tempo, em que você pode conhecer pessoas da sua área e assim trocar informações, conhecimentos em busca de oportunidades profissionais, tá? Porém, se você quer ir para a academia, o mais importante é que você tenha o currículo Lattes. Olha, ele late, mas não morde, ele desaparece durante um tempo, mas depois ele volta, né? Brincadeiras à parte, é um sistema que foi criado aí pelo CNPq, já tem um certo tempo, e que guarda todas as informações dos cientistas, professores, investigadores brasileiros, e também já temos aí alguns estrangeiros, tá? Que buscam nessa rede uma oportunidade de organizar as suas informações acadêmicas, tá? Então, se você está interessado em entrar no mestrado, num doutorado, num grupo de pesquisa, ou acabou de ingressar na universidade, cadastre o seu currículo Lattes. Por quê? Vai ser muito útil e necessário em diferentes contextos. Até mesmo para você concorrer a uma bolsa no Brasil, às vezes até no exterior, você pode enviar o link do currículo Lattes, já que ele tem uma versão em português e tem também uma versão em inglês. Então, ele atrai, às vezes, pesquisadores de outros países que fazem um cadastro aqui para ter um currículo organizado tal qual como o nosso. E esse currículo é tão interessante que já foi vendido para outros países também, como é o caso de Portugal, que comprou essa base, a formatação dos artigos, só que ele mudou o nome. Em vez de ser currículo Lattes, ele já chamou Ciência Vitae, uma coisa assim. Tá? E aí você pode também guardar suas informações acadêmicas lá. O currículo Lattes, ele permite a consulta de duas coisas: o nome do pesquisador ou a área em que você está interessado. Olha como é curioso esse botãozinho. Eu tive já um tempo atrás, acho que em 2014, se não me engano, uma aluna que fez uma dissertação sobre educação do campo. Foi uma das pouquíssimas alunas que eu tive que, de fato, não fez pesquisa sobre tecnologias na educação. Ela veio de um outro orientador que saiu do programa e ela estava desesperada e ela terminou vindo para a minha orientação. E aí ela fez o trabalho interessante e tal, e no final eu precisava chamar alguém que investigasse sobre essa temática, mas que não fosse da UFMA, e eu não gosto muito de chamar também aqui do Maranhão. Acho que é interessante a gente fazer intercâmbio com colegas de outros estados. E assim eu fui no currículo Lattes, coloquei educação no campo. Logo nos primeiros registros apareceu uma professora da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, que investigava a temática, e eu assim convidei-a para participar da banca. E no dia da banca, que foi via Skype, ela disse que era daqui, do Maranhão, e que a vida toda ela morou fora. Fez a graduação na Bahia, o doutorado no Rio Grande do Sul, e depois fixou residência na Bahia. E assim eu conheci mais uma pessoa por meio da rede, por meio da internet. Foi muito interessante essa troca, visto que, se não fosse por meio desse recurso, talvez eu nunca tivesse chegado a essa pesquisadora, visto que estamos em áreas distintas. Bom, que outros recursos, que outros aplicativos podem ser utilizados para nosso aprendizado? Então, como eu já comentei com vocês, o inglês é uma língua importante. Não só o inglês, mas todas as outras que você puder agregar no seu currículo. Então, o Duolingo seria uma proposta interessante de plataforma que te ajuda a aprender, revisar o idioma. E ele não é fixo só na questão da escrita, nem da oratória, nem da escuta. Mas, na verdade, ele exercita todas as habilidades da língua. E ele tem uma proposta gamificada em que ele te oferece exercícios, níveis, fases, troféus, e você vai querendo conquistar cada vez mais recursos aqui na ferramenta, tá? Então ele está disponível aí para web, para sistema Android, para o iPhone e muito mais, tá? Então vale a pena, e no final você pode até fazer um exame de proficiência e provar que de fato você consegue se desenvolver bem na língua que você estudou.
francês, inglês, espanhol, né, e muito mais. Algumas pessoas reclamam assim: professor, preciso fazer um curso X, porém na minha cidade não tem. Olha, gente, muitos cursos hoje podem ser feitos à distância, por meio dos cursos MOOC. O que é um MOOC? É um curso aberto, online, massivo, tá? Disponível aí 24 horas por dia, 365 dias por ano. E basta que você entre no site, escolha o curso, se matricule e comece a realizar seu estudo. Lembrando que os cursos massivos, eles são gratuitos, ou seja, você não paga pelo conhecimento. A grande maioria tem uma pequena parcela em que você paga, por exemplo, para certificação. Você pode fazer todo o curso livremente, porém, se você quiser o certificado, você precisa pagar. Geralmente não são muito caros e são de instituições bem renomadas, tá? Então, o curso massivo online pode ser uma solução para você que precisa fazer atividades complementares, porém, está aí com um tempo durante o dia apertado. Como assim? Hoje você tem tempo de manhã, amanhã você tem tempo à tarde. Amanhã nem de manhã nem de tarde, só de noite. Então o MOOC pode ser uma solução ideal para você. E aí nós temos aqui no Maranhão duas plataformas que são muito boas. A primeira chama-se Escada, da UEMA, já é bem antiga. E ela tem aí vários cursos que você pode entrar e cursar. Então são cursos na área da formação docente, cursos para produção de materiais para educação à distância, mediação, tutoria. Então acho que vale muito a pena, tá? Você entrar. Tem também alguns cursos na área da gestão. Então veja lá os cursos que você tem interesse, estude. Aprender nunca é demais. Por mais que você já tenha aí mestrado, doutorado, fez estágio pós-doutoral, mesmo assim você vai precisar estudar. Então, a todo momento, temos que reciclar nossos conhecimentos. E temos também o portal EAD para você, que tem vários cursos. Nós temos o portal da UnaSUS também, que tem vários cursos. Esses são mais dedicados para a saúde, o portal da UnaSUS. E o portal EAD para você tem muitos cursos aí voltados para a educação à distância. Então, deem uma olhada e, com esses conhecimentos, quem sabe você também, ao final de uma especialização, não pode se tornar um professor da EAD. Né, aquele professor que vai atuar na formação de cursos de graduação, pós-graduação à distância, tá? Então, você que gosta aí de estudar, que tal organizar sua informação estudada por meio de mapas conceituais? Então, dizem os psicólogos que quando recebemos uma informação, vamos organizando na nossa mente como se fossem caixinhas. E aí, nessas caixinhas, nós vamos guardando tudo o que é mais importante e que sentimos que você vai precisar futuramente para outros contextos. Então, ao fazer essa organização em caixinhas, combina exatamente com a forma como os mapas conceituais organizam as informações. Como é isso? Você, né, ao ler um texto, pode rapidamente esquematizar os conceitos aprendidos no texto por meio de um mapa. Então, os mapas conceituais são excelentes estratégias para que você possa organizar a sua informação de maneira visual, com que você possa olhar e saber onde a informação está. Rentabiliza o seu tempo de estudo e facilita aí na explicação das relações entre os temas. A maioria dos mapas conceituais, eles vão descrever ideias como caixas, círculos, também chamados de nós, que são estruturados hierarquicamente e conectados com linhas e setas, que também são chamados aí de arcos, tá? Então, nós temos aqui algumas ferramentas que facilitam esse processo, como o MindMeister, o SimapTool, o MindOmo, Simple Mind e várias outras ferramentas que ajudam você a construir mapas bonitos como estes. Quando eu perguntar, por exemplo, numa prova, tá? Os mapas conceituais apresentam conceitos. O que são esses conceitos? Aí você vai dizer que esses conceitos, eles ficam em caixas e que eles são substantivos e que são relacionados por ligações e são verbos ou locuções verbais. Você vai lembrar exatamente onde a informação está. Diferentemente, se essa informação estivesse num texto, seria
mais complexo você achar a mesma informação aqui, ó, dentro do texto. Porém, se você tem uma aprendizagem mais visual, essa técnica será melhor para você. Se você gosta mais de uma textual, aquela técnica será melhor para você, tá? Então, tudo vai combinar com a sua forma de estudar e aprender. Por isso, não existe uma receita mágica. Cada um vai estudar do jeito que for melhor para si. Eu aprendo melhor visualizando. Você pode aprender melhor ouvindo. Outro pode aprender melhor lendo textos. E assim, cada um vai fazendo o seu próprio ritmo, a sua própria estratégia. Então, me lembro perfeitamente quando eu ingressei na UFMA, tinha um concurso para fazer. Eram 10 temas, eu tinha que estudar todos. Então, o que, que eu fiz? Selecionei material, estudei para o concurso. Depois, fiz as minhas redações para cada um dos temas, porque você tem que fazer uma prova escrita. E aí, depois que eu escrevi todas as redações, eu transformei-as em mapas e coloquei aqui, ó, em lugares em que eu visualizava. Ainda não era esse apartamento, mas era na minha casa, onde eu estava sempre vendo os mapas construídos. Com certeza facilita muito mais a nossa aprendizagem. Olha o exemplo aqui de outro mapa. Ah, então, outra ferramenta além daquelas mostradas é o Text to Mind Map. Tá? Text to Mind Map. Né? Baboa, Simple Mind, já tinha falado, CMap Tool também. De todas essas ferramentas, a que eu mais gosto é o CMap Tool. Tá? É um software que você baixa no seu computador, instala e pode construir mapas muito belos. Tem gente que diz que faz na mão, outros fazem no PowerPoint, outros fazem no Word. Porém, PowerPoint é para slides, Word é para texto. Nenhum desses é para organização de mapas. CMap Tool é a melhor solução. Tá? E será que eu posso fazer a digitação do meu texto por voz? Será que isso é possível? Sim, gente. Já imaginou você está cansado ou então você quer fazer uma citação direta? É um parágrafo inteiro. Né? Em vez de você digitar, você vem aqui, ó. São dois os eixos de prioridades nos mestrados profissionais. O primeiro é o que agrega competitividade e produtividade. O segundo é o que melhora. Pronto, você vai ditando e o texto todo vai aparecendo na tela. Vou dar duas possibilidades aqui para vocês. A primeira possibilidade seria aí para quem tem o Office 365 no Word. Você já vai encontrar esse botão aqui no próprio menu. Bem assim à direita, próximo ali ao botão de fechar a janela, tá? Você clica nele e vai ditando o seu texto, tá? Então, essa é a função, tá bom? Porém, para quem já tem a versão aí com a licença, sem a licença não tem como fazer não, tá bom? Outra forma seria por meio do Google Docs. Então, o Google Docs, quando você acessa no navegador Chrome, ele aparece essa função. Tá? Você vai lá em ferramentas, tem opção digitação por voz. Você clica e aparece esse microfone para que você digite e saia o texto. Somente funciona se você abrir o Google Docs online por meio do navegador do Google Chrome. Se não abrir, não vai aparecer. É como se não existisse a função. Tá? Então, são duas opções aí para você falar e o texto já sair digitado. Eu lembro que quando eu estava na faculdade, isso em 2001, eu sonhava com essa função. Não existia até então nos editores de texto. E que tal deixar suas apresentações mais interativas? Quer seja você um professor ou quer seja você um aluno e que precisa apresentar um seminário e quer deixar as apresentações interativas. Mas, professor, o que é essa interação? Interação nada mais é do que troca de informações. Então, é quando eu falo, alguém escuta e rebate, traz uma informação a mais, tá? Então, vale muito a pena você pensar em estratégias em que você possa enriquecer a sua fala com estes recursos que trazem feedback do seu público, tá? Que ferramentas são essas? Olha, a primeira ferramenta que eu vou dar a dica para vocês é o site Nearpod. Ele permite com que você faça o upload dos seus slides e lá você intercale os slides com perguntas abertas, fechadas ou jogos. E assim você vai poder interagir com seus alunos ou com a sua plateia, se você for um palestrante. E aí,
tudo que as pessoas responderem já vai aparecendo na sua tela. E dessa forma você tem uma maior interatividade. Então, em vez só das pessoas olharem os slides, eles vão olhar, responder. E as suas respostas vão sendo projetadas na tela. Então, essa interação ela é muito interessante na medida em que você troca informações com o público em tempo real. Então, podem ser perguntas abertas, múltipla escolha, jogos, vídeos, PDFs e muito mais. Então, depois que você preparar a sua apresentação, você clica na apresentação, gera um código ou um link, passa para as pessoas e assim elas vão interagindo. No final, tudo que as pessoas escreveram, participaram, fica lá salvo numa pasta, para que você possa depois recuperar, corrigir, ver se está tudo ok, tá? Então é bem interessante. Outra ferramenta que permite fazer isso é o WoClap. O que, que é o WoClap? Nada mais é do que também uma ferramenta de interação, tá? Então, lá tem uma série de recursos, como perguntas de múltipla escolha, perguntas de sondagens, encontrar objetos numa imagem, fazer a classificação de notas, fazer uma pergunta aberta, nuvens de palavras. Então, são aí muitas opções para que a gente possa lançar para nosso auditório ou os nossos alunos. E assim, nós temos aí, né, essas opções. Porém, essa ferramenta aqui, em específico, ela não permite com que você possa salvar as informações com o nome das pessoas. Por exemplo, no Nearpod, eu sei que aquela resposta é da Maria, do José, do João. Já no WoClap, não tem essa opção de saber. Eu recebo as respostas, posso até salvar. Porém, eu não sei quem disse o quê. Ela é uma ferramenta de respostas anônimas. E para uma palestra, isso pode ser muito bom. Sabe por quê? Não me interessa saber o que as pessoas, né, o que cada um disse, mas sim o total. Eu quero saber se eles são mais contra ou a favor. Eu quero saber quais as respostas que eles dariam quando questionados sobre determinado item. E assim seria, né, o total, e não a informação específica de alguém. Assim como o Mentimeter também é uma excelente ferramenta de interação que pode ser utilizado numa aula, numa palestra, e acho que vale a pena você experimentar aí o Mentimeter como uma solução para as suas aulas ou para as suas palestras. Com certeza o público vai achar muito diferente, porque eles não estão acostumados a uma palestra em que eles têm que falar. Eles estão acostumados a uma palestra em que eles têm que ouvir. O Mentimeter, assim como o WoClap, ele também não guarda quem disse o quê. Ele guarda as informações, mas eu não sei quem que disse o quê. Então as respostas são anônimas. Quer deixar seus slides mais bonitos, mais atrativos, turbinar sua apresentação para que todo mundo ache que, nossa, aquilo ali foi feito de maneira profissional. Então, nós temos muitos templates para você em alguns ambientes. O primeiro deles é o site SlidesGo. Então, tem modelos gratuitos para Google Slides e PowerPoint. Coisa boa deste site é que ele permite com que você baixe o slide. Esse aqui é um slide, ó, que foi baixado desses modelos prontos. Não foi do SlidesGo, foi do Slides Carnival, o próximo que eu vou mostrar para vocês. Então aqui você pode selecionar, ó, por tema, ó, educação, negócios, marketing, medicina, multifuncionais, infográficos, ou então colocar aqui, ó, ciências, química ou matemática. Então ele vai te dar um slide específico para cada tema, tá? E aí quando você encontrar o tema que você deseja, vai observando as variações, você clica em PowerPoint, aí ele baixa para o seu computador e você pode editar tudo, todo o texto, as cores, o fundo, o que você quiser mudar, você pode fazer sim, tá? Ou ainda, você vai em outros ambientes, como slidescarnival.com, também é um site que tem vários templates grátis para você baixar e os mais variados temas. Criativo, simples, startup, elegante, divertido, negócios, ou então pesquisar um modelo específico para um tema que você deseja, tá? E aí você achando o modelo que você quer, você clica em fazer download como PowerPoint, ele vai baixar para o seu computador.
Caso você não queira baixar para o seu computador, queira fazer a edição online para apresentar também online, você pode utilizar o Google Slides. Assim ele te joga para o modelo, para a sua pasta do Drive, e fica lá disponível para você editar e apresentar no Google Slides. Tem gente que gosta muito de deixar já tudo online, fica mais fácil, né? Outras pessoas preferem editar no PowerPoint. Eu gosto muito de editar no próprio PowerPoint, né? Eu sou das antigas, tá? Então, temos também o Free PowerPoint Templates, que permite com que também você faça edições em modelos já prontos, tá? E aí você encontra o modelo e pode baixar grátis aqui para o seu computador, tá? Ou ainda o queridinho do momento, Canva, né? Então, Canva tem aí, gente, de tudo que você precisar para fazer uma apresentação de alto impacto, um currículo, um cartaz, um logotipo, um post para o Instagram. Vocês têm acompanhado esses posts que eu tenho feito aí para o evento? Todos eles foram feitos aqui no Canva e não precisei pagar nada. Vale muito a pena experimentar, vocês vão gostar muito. E tem milhões de coisas que são gratuitas e tem algumas coisas que são pagas. Todo mundo tem que comer, né? Até o dono do Canva também precisa comer. Então, por isso, algumas coisas são pagas, para que você colabore com a ferramenta e que ela possa aí ficar cada vez melhor, tá? Então, experimente e depois me conte aí o que que você achou do Canva para as suas criações. Até para pessoas que não são assim tão criativas como eu, né? Para essa parte aí de arte, ó, sou uma negação. Tem aí já modelos prontos e que a gente vai modificando. Sempre brinco, né? Que as pessoas não podem ter tudo, né? Podem ser bonitas, inteligentes e ao mesmo tempo saber fazer coisas de arte, né? Então, não, essa parte aí não é comigo. Então, eu vou no Canva, já acho os modelos prontos e vou só modificando, tá? Brincadeira, gente, modéstia à parte, tá? Então, Prezi.com também é uma outra solução interessante para apresentações. Ela tem aí variações, transição de imagens, você pode incorporar vídeos. Acho que vale a pena para uma apresentação rápida, coisa aí de 10 minutos, vale a pena você experimentar o Prezi.com. Já se o seu intuito seria fazer uma defesa, uma aula mais longa, o Prezi eu não acho que seria uma boa opção, tá? Então, mais vale a pena aí você utilizar uma apresentação mais tradicional. Afinal de contas, quando a gente fica muito tempo vendo uma apresentação, o mais interessante é que não tenha muitas variações, né? Nem transições. Isso poderia tirar um pouco da atenção do seu público. Pode utilizar também o Powtoon.com, tem vários modelos prontos para você criar apresentações, vídeos dinâmicos e soluções e muito mais, tá? Esse slide ele está deslocado. Ainda era daquele assunto sobre pesquisa. Quando a gente fala em pesquisa na internet, a gente lembra dessa palavra plágio, né? E aí algumas soluções poderiam ser interessantes para verificar se o trabalho tem plágio ou não. Uma delas é o copyspider.com.br ou ainda o turnitin.com, copyscape.com ou duplicheck.com, tá? Então são sistemas aí para conferência do plágio. O que que é o plágio? Olha, eu tenho plágio inocente e eu tenho plágio descarado. O que que seria um plágio inocente? Quando você cita o nome do autor, você diz assim, segundo Souza 2020, e aí você esquece das aspas, ou seja, você fez uma citação incompleta, incorreta, tá? E aí vai dizer que é plágio, porque você esqueceu das aspas. Seria um plágio inocente. Outra situação de plágio inocente é quando você utiliza frases muito comuns, do tipo: as pesquisas indicam que essa frase tem milhões de trabalhos, então ela vai dizer que isso aí é um plágio, quando na verdade não é um plágio, tá? É uma frase comum que aparece em muitos trabalhos. Aí você pode reescrever essa frase e desaparecer com isso daí. E às vezes as pessoas perguntam assim: quanto por cento de plágio poderia ter num trabalho? Olha, gente.
o ideal seria zero. Mas até 3% é aceitável. Mais do que isso, não, tá? Então, sempre confira se os seus trabalhos possam ter algum tipo de plágio, né, para que você possa corrigir. O que seria o plágio descarado? Quando a pessoa copia mesmo páginas e páginas do trabalho do outro sem dar os créditos, aí sim, não tem jeito, né? É mandar essa pessoa para a guilhotina, tá? Você está na biblioteca, encontrou um livro legal, tem tudo a ver com o seu trabalho, porém, esse livro é uma cópia única, não pode sair da biblioteca. E agora? Eu estou sem meu computador aqui, como é que eu vou fazer a citação dessa página que eu preciso? Olha, você pode bater a foto e com esse aplicativo chamado Cam Scanner, ele escaneia e transforma num PDF. Inclusive, você pode tirar várias fotos de páginas e utilizar aí. Aí vem aí uma série de gente que vai falar blá, mimimi, blá, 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 de coisas de direitos autorais. Olha, se for utilizado para finalidades acadêmicas e se você citar o nome do autor, tem problema nenhum. O que eu não posso fazer? É tirar essa cópia aí, essa foto, colocar na internet, vender ou não citar o nome do autor. Isso é perigoso. Agora, se eu estou citando o nome do autor, se eu estou utilizando com finalidades acadêmicas, tem problema nenhum, tá bom? Outro dia foi até uma situação engraçada. Alguém comprou um livro de um autor e esse mesmo alguém estava num grupo e cairia o tema deste livro no trabalho. E ele, para ajudar os demais colegas, o que ele fez? Ele escaneou o livro para distribuir para os colegas. O que aconteceu, gente? Ah, olha que coincidência. O autor, ele veio dar uma palestra nessa mesma sala. E a turma ficou desesperada. Por quê? Porque havia escaneado o livro do professor. No dia da palestra, o professor soube. O que aconteceu, gente? O professor disse, graças a Deus que vocês fizeram isso. Distribua mesmo essa cópia para Deus e o mundo. Eu quero mesmo que o meu livro faça parte das referências de todos os trabalhos de vocês. E eles estavam preocupados com isso. Gente, conhecimento é para ser divulgado, socializado. Quanto mais você passa adiante, mais você tem. Tá bom? Então, nada de prender informação, de guardar para você. Informação é para ser livre. Coloque na rede, tá? Bom, uma outra solução interessante aí para quem trabalha com pesquisa é ter o plugin do Qualys instalado no seu navegador do Google Chrome. Como é que é isso? Em vez de você ir na página do Qualys, buscar o ISBN, pesquisar se aquela revista tem Qualys ou não, você instala um plugin que vai ficar aqui, ó, no cantinho do seu navegador. E aí, quando você clicar, ele vai abrir essa janelinha. E aí, você pode digitar o nome da revista ou você pode colocar o ISSN e pesquisar. Assim, o que vai acontecer? Todas as vezes que ele fizer a consulta, ele já vai te dizer aqui qual Qualys dessa revista. Então, você não precisa ir ao site da CAPES, fazer a consulta, sendo que você pode buscar aqui rapidamente, tá? Então, qual seria o procedimento? Você vai no Google e vai digitar o seguinte texto, Chrome Qualys, tudo junto. E aí ele vai encontrar um site, e nesse site vai ter esse botão aqui, ó, usar no Chrome. Ele baixa e insere bem aqui como um botãozinho no seu navegador. E aí vai ficar disponível, né, um ícone com um plugin instalado na consulta rápida, sem a necessidade de ir ao site da CAPES. Copie ou digite o ISSN, perdão, aqui está errado, tá? Porque revista não tem ISBN, tem o quê? ISSN. E consulte o Qualys da revista, tá bom? Vai fazer um evento? Nunca fez um evento? Está desesperado? Não fique, fique tranquilo, né? Faça como o professor João. Fique sossegado que vai dar tudo certo, tá? Porém, hoje em dia, fazer um evento de grande porte sem um sistema digital fica complicado. Então, por isso, eu sugiro que você utilize ou o Doit, ou o Simpla, ou
um outro semelhante, que permita com que você possa gerenciar as inscrições, cadastrar a programação, cadastrar os palestrantes, gerar os certificados. Hoje mesmo eu já fiz o teste aí com o Nathaniel dos certificados, eles estão, ó, ok. Então, a partir da quinta-feira por aí, vocês já vão poder gerar todos os certificados automaticamente no sistema. E aí vão ficar sossegados, né, com código de verificação, com tudo direitinho, tá? Enviar mala direta para os participantes, fazer pesquisa de satisfação, fazer sorteios de livros e brindes e muito mais, tá? Então, vale a pena aí, de fato, utilizar um sistema destes para gerenciar o seu evento. Professor, como é que faz? Como é que funciona? Bom, se o evento for gratuito, você também não vai pagar nada. Agora, se o evento for pago, 10% das inscrições já fica para o sistema, tá? Então, a pessoa que inventou, que teve a ideia, que gerencia, ela ganha 10% aí das inscrições. O resto é para você custear as demais despesas aí do evento, tá? Bom, código QR. O que é um código QR? Esse símbolo aqui, acho que vocês já viram em algum lugar, alguma revista, em algum site. Para que serve esse código? Na verdade, toda vez que você faz a leitura deste código, ele te leva para um outro ambiente. É como se fosse uma máquina do tempo que te teletransporta para algum local. Mesma coisa. Você faz a leitura e ele te leva para um site, para um vídeo, para algum outro espaço na internet, tá? Então, o código QR é uma espécie de código de barras. Ele é bidimensional, pode ser facilmente escaneado usando aí a maioria dos telefones, celulares ou tablets equipados com uma câmera. Você pode fazer a leitura desse material e ele vai ser convertido num texto, num endereço da web, a número de um telefone, uma localização geográfica, um e-mail, um contato de SMS, o que você quiser colocar, tá? Então tem vários sites na internet que geram esses códigos e aí eu vou dar uma dica para vocês. O QR Code Fácil, www.qrcodefacil.com. E assim você vai para este site. Neste site, vai aparecer aqui, ó, URL, vai estar limpo. Para quê? Para que você cole aqui o link. Link do quê, professor? Ah, eu quero que quando as pessoas façam a leitura do código, elas sejam direcionadas para um vídeo. Então você vai ter que colocar aqui o link do vídeo. Não, professor, eu quero que quando as pessoas façam a leitura do código, elas sejam direcionadas para um texto. Então você vai ter que colocar aqui o link do texto, tá? Então escolham aí o que você quer direcionar no momento. Você vai colar. Depois você vai clicar em gerar QR Code. E aí ele transforma num código. E depois você vai fazer o download deste código. Para que eu vou fazer este download? Para que eu possa colar esse código em algum espaço. Como, por exemplo, eu posso colar num exercício. Passei uma atividade para os meus alunos e agora eu colo o código para que eles possam fazer a leitura e ter acesso a um vídeo que vai explicar como que a tarefa pode ser melhor executada. Ou poderia colocar num livro infantil e ao fazer a leitura do QR Code, essa historinha que está aqui no livro poderia ganhar uma versão também digital. Ou ainda eu poderia colocar no slide que eu estivesse apresentando uma palestra, e no final sempre as pessoas perguntam: esses slides, esses materiais, eu poderia ter acesso? Aí você transforma num código QR para que as pessoas possam ter acesso a esse código, tá? Ou ainda poderia estar numa página de um dicionário ou numa exposição. Gente, eu já vi um código QR até no cemitério. É um cemitério famoso no outro país. E quando as pessoas fazem a leitura do código QR, elas têm acesso a um site que fala tudo sobre a vida daquela pessoa que está ali sepultada, tá? Às vezes é de uma pessoa, às vezes é de uma família inteira, tá bom? Então acho que vale a pena utilizar esse código porque ele permite o acesso a longa distância. Eu posso estar bem distante, fazer a leitura do código QR e assim ter acesso ao conteúdo, tá? E agora, nesses tempos de pandemia, muita gente teve que gravar aulas, né? Videoaulas. O que é isso, professor? É uma aula que o meu aluno vai ter acesso depois, com texto, áudio, vídeo, e é muito interessante. E vale a pena aí você disponibilizar o seu material. Ah, professor, mas eu tenho vergonha. Olha,
Vergonha é como dor de barriga, dá e passa. Eu já fui uma pessoa muito tímida, muito envergonhada. Vocês podem até achar graça, mas é verdade. Olha, na escola, se você me desse um parágrafo para ler, gente, não é nem para falar. Eu, um dia antes, eu já nem dormia, só pensando nessa situação. Meu Deus, que vergonha, eu vou lá na frente falar, meu Deus, e agora? Como é que vai ser amanhã, né? Pois é, eu já fui muito tímido. Mas é como eu digo para você, é como dor de barriga, né? Dá e passa. Hoje, olha, eu não tenho medo, não tenho vergonha de palestra. Pode ser para 10, 15, 20, 600, 10 mil pessoas. Para mim é a mesma coisa. É como se eu estivesse aqui falando pro meu computador, né? Gente, temos que nos acostumar. Essa é uma nova realidade. Estamos em outro contexto. E aí nós temos várias ferramentas que permitem a gravação dessa nossa videoaula. Olha, eu poderia indicar a ferramenta Loom, tem aqui, ó, L-O-O-M, tá? O Screencastify também é uma solução interessante, Cam Studio, tá? Porém, o que eu gosto mesmo é o PowerPoint. Mas, professor, o PowerPoint é para fazer os slides. Você que pensa. Ele pode fazer os slides e pode também gravar o áudio e o vídeo da sua apresentação. No PowerPoint, quando você clicar em apresentação de slides, você vai ver a opção gravar narração. Ele vai gravar o quê? O áudio e o vídeo de cada slide. A opção está disponível aí no PowerPoint 365. Então, clicando aqui em apresentação de slides, eu vou escolher gravar apresentação de slides. Quando eu apertar neste botão, ele me leva como se fosse para um estúdio, onde eu vou ter a minha apresentação, eu vou ter o meu vídeo aqui no cantinho, tá? E eu vou ter esses três botões, gravar, parar e avançar. E assim eu vou fazendo a gravação de cada um dos slides. Eu posso usar a canetinha aqui colorida para marcar alguma coisa, riscar alguma coisa aqui na tela. E assim tudo vai ficando guardado. No final, eu vou salvar. Como PowerPoint? Não. Na hora de salvar, eu vou colocar o nome e lá na barra embaixo, em vez de eu escolher PPT, eu vou escolher MPEG-4. E assim eu transformo um PowerPoint num vídeo com áudio, com a possibilidade de riscar, com tudo. Ah, então, muito legal essa opção que o PowerPoint me oferece. Professor, como que eu posso baixar um vídeo do YouTube sem precisar instalar nenhum programa? Ah, muito simples. Basta você ir lá na internet, digitar Save From Net. E aí você vai copiar o link do vídeo do YouTube e vai colar nesse espaço e clicar em baixar. Assim você vai poder baixar o vídeo do YouTube para o seu computador. Mas por que eu precisaria baixar o vídeo do YouTube para o meu computador, professor? Infelizmente, nem todo lugar que a gente vai tem internet. E às vezes é internet mentirinha. Como é internet mentirinha? Diz que tem, é como unicórnio, mas ninguém vê, né? Ou seja, não funciona. Simplesmente é só mesmo para dizer que está conectado, mas não baixa nada, ninguém vê nada, né? Então, não presta. Então, para que a gente não perca tempo, ao chegar no local, você já tem o vídeo baixado. Para que eu vou utilizar esses vídeos, professor? Olha, para contextualizar, para problematizar, para incitar maior participação, para várias finalidades, tá? Então, ter um vídeo curto pode ser aí uma carta na manga para você gerar boas discussões. Professor, como que eu posso enviar um vídeo gravado para o YouTube? Nunca fiz isso, professor. É possível? Claro, né? Então, a primeira coisa que você precisa é de uma conta no Google. Depois que você tem a sua conta no Google, você vai direto no site do YouTube. Você vai fazer login lá no canto direito, tá, da ferramenta e vai configurar o seu canal. Onde diz assim, ó, seu canal, você clica nesse botão, vai colocar um endereço para o seu canal, uma configuração, pronto. Depois que já está tudo configurado, quando você clicar novamente, vai aparecer essas três opções aqui, ó, enviar vídeo, transmitir ao vivo ou criar postagem. Você vai escolher enviar vídeo. E assim você vai poder enviar um vídeo que está salvo no seu pendrive, no seu computador, na nuvem, para o YouTube. Qual é a vantagem de ficar no YouTube? Olha, maior acesso.
Então, algumas pessoas me acham por meio do YouTube e me convidam para outras palestras. Algumas pessoas pedem com que eu grave determinados vídeos sobre determinados temas e eu coloco no meu canal. Eu não tenho interesse de ser YouTuber. Eu não tenho interesse de ganhar dinheiro com o YouTube. Tanto que o meu canal não é monetizado. Eu tenho cerca de mil e tantas pessoas nesse canal, mas o meu intuito é divulgar informação, só isso, tá? Então, se quiserem ir lá no meu canal, tá? É João BBJ, esse mesmo aqui do e-mail, ó, joãobbj@gmail.com, é youtube.com/joãobbj. E lá tem todos os meus vídeos, os vídeos aqui do simpósio também estão lá disponíveis para vocês reverem. Eu não apago. Tem os do ano passado, se vocês quiserem também consultar, também estão lá para vocês reverem todas as palestras e aprender cada vez mais. Esse é o meu intuito número zero, não é nem o número um, é antes do um, tá? É com que todos vocês possam enriquecer seus conhecimentos aprendendo cada vez mais, tá? E socializando com outras pessoas. E será que eu posso fazer uma palestra, um simpósio, um evento e transmitir direto para o YouTube, assim como o professor está fazendo? Pode, tá? Você pode utilizar aí a ferramenta chamada StreamYard. Então, primeiro você vai ter que ter uma conta lá no YouTube, colocar essas informações no YouTube, tá? Do seu canal, tudo, configurar tudo e logo em seguida você vai ter que criar também uma conta no StreamYard. Então, quando você entrar a primeira vez, ele vai pedir para que você possa configurar o StreamYard. Vai vir um código, tá, para o seu computador ou para o seu celular, e assim você vai poder configurar a sua conta do StreamYard. Ao configurar a conta, ele vai perguntar para onde que você quer direcionar as suas palestras. Se é para o YouTube, ou para o Facebook, ou para outro espaço, tá? Então vai ter um botão lá chamado Destination, para você destinar a sua palestra para algum ambiente. E assim você vai fazer. Depois você vai configurar uma sessão. O que é configurar uma sessão? É uma palestra, uma aula, um simpósio. Então todas as sessões que estão aqui no evento, elas já estão configuradas. Então se você for lá na programação, aqui ó, eu tenho ela aqui impressa, amanhã é dia, né, 13, não temos palestras, vamos ter apresentações de artigos. Mas no dia 15 de outubro nós temos palestras. Então, às 9 horas, tem aqui, ó, Desafios da Docência em Tempos de Pandemia com a Maria da Conceição Alves Ferreira. Então, tem um link. Se você clicar nesse link agora, vai dizer que a palestra é daqui a tantos dias, tá? Porém, se você clicar na palestra de hoje, aí você já vai ver esse vídeo que está sendo transmitido agora em tempo real, tá? Exatamente às, né, 4h23, tá bom? Então, e aí, quando chegar no dia da palestra, você vai convidar as pessoas, elas vão entrar no estúdio. Quando tudo tiver ok, a apresentação tiver carregada, você vai clicar lá em ao vivo. Aí pronto, a sua palestra vai ser transmitida ou para o Facebook ou para o YouTube, tá bom? E aí você também pode fazer postagens ou fazer PowerPoints em que você tem uma determinada figura, mas que você não gostaria do fundo. Exemplo, você tirou uma foto muito bonita, mas o fundo tem uma bandeira de um país que você não pode colocar agora no momento, né? Porque se você colocar, vão dizer que você torce ou está votando para determinado candidato. Eu não vou nem falar quem é, porque não, acho que nem vale a pena, né? Mas vocês sabem de que eu estou falando, tá? E aí, uma boa técnica é utilizar um site, o www.remove.bg. É para remover o quê? O background, o BG, tá? Então, não vai esquecer do endereço, www.remove.bg. E aí você vai fazer o upload da imagem e vai remover o fundo. Olha que legal! E aí você vai poder colocar nas suas apresentações, nos seus vídeos e em outros locais. Semana passada teve um mini curso sobre como criar e-books, né, com Google Slides. E aí elas utilizaram algumas imagens sem fundo e ficou bem interessante. E aí você pode animar esse
beija-flor, ele poderia vir daqui, ó, voando, e aqui tivesse uma flor, ele pararia exatamente ali, próximo da flor. E assim suas apresentações vão ficar muito, muito diferentes, bonitas e profissionais, utilizando aí essa função. O próprio PowerPoint já tem uma ferramenta de tirar o fundo, porém, nem sempre fica muito bom, tá? Então, se ela não tirar o fundo do jeito que você gosta ou do jeito que você precisa, pode utilizar aqui essa ferramenta também, que é online e gratuita, tá? Bom, as apresentações que você faz, profere por aí afora, às vezes elas podem gerar grande sucesso e as pessoas querem ter esses slides para recapitular o nome das ferramentas ou para guardar uma informação que elas acharam interessante. Então, que tal ter aí um slide share? É uma conta no sistema onde você vai poder colocar todos os seus slides para que eles possam depois ser consultados por outras pessoas, tá? Então, slide share é uma boa solução para armazenar esses PowerPoints. Agora, voltando aqui para a parte de trabalhos acadêmicos, digamos que você está aí na fase de monografia ou você precisa formatar o seu trabalho para enviar para uma revista específica, para um evento, e você não entende muito das normas da ABNT. Que tal utilizar um site que já faz esse trabalho de maneira automática? Então, esse site aí, ó, Fast Format, não é .com, é .co, tá? Fastformat.co. É uma ferramenta interessante e que você pode aí formatar os seus trabalhos de acordo com as normas, tá? Então, que normas são essas? ABNT, APA, Vancouver, MLA, ele tem dezenas de modelos específicos para algumas instituições de ensino, para conferências, para periódicos científicos que você queira já formatar o seu trabalho, ele já adequa a esse periódico. Toda a formatação ela vai sendo feita aí pelo Fast Format, inclusive numerações das sessões, figuras, tabelas, tudo de maneira automática, tá? Se você também está nessa seara dos trabalhos acadêmicos e não sabe como fazer as referências, uma boa estratégia é utilizar o site Moore, Mecanismo Online para Referências. Nesse site, você vai poder fazer o quê? Escolher o que você quer referenciar, se é livro, monografia, tese, dissertação. É só aqui ligar a luz, só um minuto. E aí, você vai poder criar as referências online. Você escolhe o que você quer referenciar e aí ele abre uma espécie de uma tabelinha. E aí você vai colocando aqui o nome do autor, primeiro, segundo, terceiro, título do trabalho, subtítulo, o número da edição, local de publicação, a editora, o ano, número de páginas e se está online ou não. Se você disser que sim, ele vai abrir um espaço para você colar o site e dizer a data que você pesquisou e assim você clica em gerar a referência, ele gera a referência, você copia e cola. Até o negrito ou o itálico, ele já cria e você, né, coloca no seu trabalho. Mão na roda, facilita muito a vida, tá? Qual é o site? Mecanismo Online para Referências. E ele já está atualizado com a última versão da ABNT para referências, que foi aí em 2018, tá? Se você criar um usuário e logar, todas essas referências que você já criou, elas vão ficando salvas. Por que isso é importante? Porque às vezes o livro que você leu ou que você citou não é seu. Você pegou emprestado na biblioteca ou você pegou emprestado com um amigo e você já devolveu. E se você já tiver salvo aqui, fica salvo para você reutilizar futuramente, tá? Então, vale muito a pena. Outros sistemas, né, que fazem essas citações também é o Zotero. Nathaniel gosta muito dessa ferramenta, ela é gratuita, organiza bastante as referências dos trabalhos, tá? E você também pode utilizar o EndNote, tá? EndNote também é um outro mecanismo interessante para gerenciar referências, tá? O Google Drive é uma ferramenta do Google que permite aí múltiplas tarefas, como por exemplo, guardar os arquivos, criar questionários e formulários e testes online, digitar textos e compartilhar esses textos, fazer chamadas de vídeo,
com imagem e a possibilidade também de compartilhamento de slides, o e-mail, os slides online, as planilhas eletrônicas e os calendários, que permitem, inclusive, você gerenciar suas tarefas e receber alertas sobre os dias em que essa tarefa vai acontecer, de maneira com que você não perca nenhum compromisso, tá? Então, elas foram amplamente utilizadas aí nesse período de pandemia para criar as aulas e mandar os links aí para os alunos, tá? Questionários, né? Você pode aí criar seus questionários e utilizar para coleta de dados em um trabalho em que a sua perspectiva seja quantitativa ou qualitativa. Podem colocar perguntas abertas também para que as pessoas respondam. O bom é que no final tudo já vai ficar salvo para você reutilizar na pesquisa, tá? Lembrando que sua pesquisa envolve seres humanos, então precisa pedir autorização do comitê de ética, tá? E aí, os questionários, eles podem ter imagens que você pode pegar no banco de imagens do próprio Google ou ainda personalizar o seu próprio, né, a sua própria, seu próprio desejo, tá? Pode fazer o questionário da forma que você deseja, com diferentes tipos de perguntas. Texto do parágrafo, que seria só uma linha, múltipla escolha, caixas de seleção, escolhas de uma lista, escalas, grades. Então, múltiplas perguntas podem fazer parte do seu questionário. No final, que tudo estiver ok, você vai enviar para as pessoas. E aí, a minha dica é que você clique bem aqui, ó, incluir formulário no e-mail. Por que que essa opção é interessante? Porque, às vezes, quando você envia o link, as pessoas dizem assim: João, me enviando um link, isso deve ser vírus, eu não vou nem clicar, vou logo deletar. Ou seja, por medo de ser vírus, a pessoa nem abre e você perde a oportunidade de ter aquela resposta, tá? Então, melhor é você clicar aqui nessa caixinha, porque quando o e-mail chegar para a pessoa, o questionário já vem colado no corpo do e-mail. Assim ela não precisa clicar em nada e ela já sabe que é um questionário. E assim ela não vai ficar com medo, tá? Então, é para isso que serve aqui e você pode enviar para vários e-mails ao mesmo tempo. Se esses e-mails já estão salvos na sua caixa, ou seja, se você já enviou para alguém, basta você começar a digitar, já vai aparecer o e-mail da pessoa, tá? E aí você envia para um conjunto alargado de pessoas. Os questionários, os gráficos que são gerados nessa ferramenta, gente, é apenas para nossa visualização. Não cometam a bobagem de fazer o print desses gráficos e colocar nos trabalhos ou artigos de vocês. Não faça isso. Por quê? O gráfico do tipo pizza ou queijo, como é conhecido também, ele não é o mais indicado para trabalhos acadêmicos. Lembre-se, queijo, pizza, só na pizzaria. Nos trabalhos, não, por favor. Os trabalhos, você vai utilizar o quê? Barras ou colunas. Esses são os gráficos mais indicados. E eles precisam de legenda, eles precisam de rótulos. E essa ferramenta não foi pensada para isso. Então, vai fazer um gráfico para o seu trabalho? Vai lá para o Excel, construir seu gráfico. Aqui é só para você visualizar o quantitativo total, tá? Então, ele totaliza em números absolutos e porcentagens, para que você possa visualizar. Mas, professor, eu gosto tanto desse gráfico pizza, eu acho tão bonito. Eu também, lá na pizzaria, né? No trabalho, não. Por que que eu falo isso? Olha esse exemplo aqui, ó. Uma, duas, três, quatro variáveis. Lembrando que a variável 41 a 50 e 20 a 30 é tão parecido os números que eu não sei quem é maior e quem é menor visualizando. Eu tenho que parar, analisar, e esse não é o objetivo do gráfico, você parar e analisar. É você bater o olho, saber quem é o menor valor, quem é o valor intermediário, quem é o maior valor. Então, somente barras ou colunas é que vão me permitir essa análise. Então, por isso, pizza, lembre-se, só na pizzaria, tá? Outros mecanismos de coleta de dados seria o SurveyMonkey. É uma ferramenta também interessante que tem algumas possibilidades gratuitas e outras pagas. Como assim, professor? Olha, você pode aí utilizar gratuitamente, acho que até 10 perguntas nesse site,
E você também pode ter algumas coisas gratuitas. No entanto, se o seu intuito é ter mais de 10 perguntas, mandar para mais de 100 pessoas o questionário e quer ter também módulo estatístico para cruzar variáveis, o melhor não seria usar a versão gratuita, mas sim a versão paga. E aí costuma ser coisa de $20 por mês. Como o dólar agora está um pouco salgado, tá? Pode, né, ficar um pouquinho mais caro para você. No entanto, se for para uma pesquisa de mestrado, algo que de fato vale a pena trabalhar com esses dados, vai te gerar muitos artigos ou uma dissertação, uma tese, que é um investimento para sua vida acadêmica, pessoal, profissional, então pague. Eu pagaria, tá? Porque ele permite cruzar variáveis que manualmente iria te dar muito trabalho e com o sistema fica muito mais fácil. Como assim, professor? Cruzar variáveis? Olha, posse e uso. Será que todo mundo que tem, usa? Nem sempre. Tem gente que tem piscina em casa e não usa. Tem gente que tem dois computadores e não usa nenhum dos dois. Né? Raramente acessa, né, o computador. Então, eu poderia cruzar essas duas variáveis e mostrar que nem sempre, né, uma coisa está relacionada com a outra. Isso é só um exemplo, tá? Ou eu posso ter um software estatístico como o SPSS, Action Pro, porém, estes softwares, eles demandam de licença. E essas licenças costumam ser bem salgadas, tá? R$15.000, R$20.000. Dizem, né? Me disseram que na internet tem um tal de crack que permite quebrar esse código. Não sei, nunca vi isso aí falar, mas me disseram que é possível, né? Não sei, fica aí a seu critério, tá? Ou ainda, né? Temos softwares de análise qualitativa. O que seria um software de análise qualitativa? Para você analisar entrevistas, analisar volumes de textos, em que você precisa classificar em categorias. Olha, a maioria das pessoas não sabem fazer análise de conteúdo. O que é isso? É pegar a informação, classificar essa informação em categorias e saber o que de fato as pessoas disseram quando questionadas sobre aquele item. Geralmente elas colocam lá, né, o texto, a fala do sujeito no próprio texto. E não é por aí, tá? Então vale a pena aprender a realizar análise de conteúdo. E essas ferramentas elas vão te auxiliar bastante, tá? Lembrando que elas também, né, têm versões gratuitas, pagas, coisas que, né? Essa daqui, de fato, é toda paga. Mas essa daqui tem aí algumas coisas gratuitas. Bom, digamos que você agora quer calcular a amostra. O que é isso? Olha, eu tenho que estudar uma população de uma cidade inteira. E se eu for bater de porta em porta, não vou terminar nunca esse estudo, não é? Por isso, a necessidade de que você faça um cálculo amostral. Não preciso da população inteira. Somente uma parcela significativa. E aí eu vou colocar aqui o erro amostral, o nível de confiança, o total da população e o percentual máximo e mínimo que eu quero. Ele vai calcular mais ou menos quantas pessoas que eu preciso estudar, tá? Então esse número vai me dar uma baliza para que eu possa ir atrás desses sujeitos necessários para esse estudo. Então uma amostra, quando ela é significativa, ela é representativa e não há necessidade de eu ter o público inteiro. E aí, em vez de eu gastar um tempão fazendo esses cálculos na mão, ou utilizando Excel ou algum outro sistema, basta eu colocar no Google, cálculo amostral online. Então, moleza, né? Eu encontro aí o site, coloco os parâmetros e assim eu acho os números que eu preciso. Mas, professor, como é que eu vou colocar isso no trabalho? Muito simples. O cálculo amostral foi feito online, utilizando o site tal, com os seguintes parâmetros, e chegou-se ao número tal. Pronto, aí você vai explicar como que você chegou a este número, tá certo? Outras ferramentas aí para auxiliar em múltiplos contextos, nós temos o Google Drive, mas nós temos também o Dropbox, que também serve aí como uma nuvem para guardar seus arquivos. Quando uma coisa estiver cheia, você passa para outra, compartilha em outros ambientes, e assim você não precisa pagar taxas a mais, a não ser que você, eu só gosto dessa ferramenta, então pague para ter mais espaço naquela outra, tá? Nos trabalhos, artigos, também algumas tendências têm sido aí a utilização de nuvens de palavras. Pode ser
que o seu questionário inclua a seguinte questão. Quando você fala ou trabalha com o tema Y, quais as três palavras que te vêm à mente? E aí, quando essas palavras aparecerem, assim você vai poder organizar como uma nuvem. Você vai pegar toda a lista de palavras e vai colar num desses sites. Ele vai observar que quanto mais a palavra se repete, maior ela fica. Quanto menos ela se repete, menor ela fica. E aí esses sites, ó, wordcloud.com, wordtagglecloud ou tagcloud, vai permitir com que você construa essas nuvens. E tem vários formatos, tem uma borboleta, um elefante, mas é claro que eu não vou colocar isso no meu trabalho acadêmico, né? Então eu vou colocar em formato de nuvem, que é um trabalho mais sério, tá? Ou ainda, uma tendência interessante seria a utilização de infográficos. O que seria um infográfico? É uma imagem que combina gráfico, texto, números. E assim você pode explicar os resultados de um determinado estudo. Então, digamos que eu tivesse feito uma pesquisa de vários dados relativos ao Instagram. Então, aqui nessa primeira imagem, diria o quê? Que eu tenho por mês mais de 100 milhões de novos usuários. 40 milhões de fotos por dia são postadas nesse ambiente. Eu tenho aí 8.500 likes por segundo, 1.000 comentários por segundo. E quem são os usuários, né, dessa rede? Aí tem a faixa etária aqui por usuário, tem também por gênero e assim por diante. E um outro exemplo de infográfico. Professor, mas eu queria fazer um infográfico desses. Onde é que eu poderia fazer? Lembra que eu comentei com vocês que o queridinho do momento é o tal do Canva? Pois é, gente, no Canva também tem aí a possibilidade de você construir um infográfico, tá? Basta entrar lá, escrever infográfico, ele vai te direcionar para esse ambiente onde eu tenho vários layouts disponíveis e assim você vai poder organizar. Lembrando que o infográfico é sempre quando eu tenho uma massa de texto, uma massa de teoria muito grande, eu quero minimizar esse conteúdo, esquematizando de maneira mais clara, que fique mais evidente, para que as pessoas possam aprender visualmente o conteúdo. Então, eu posso mostrar o passo a passo de como é que se desenvolve alguma coisa, eu posso mostrar os vários exemplos de determinada outra coisa, eu posso mostrar as fases de evolução de alguma coisa, uma timeline de como aquilo se desenvolveu ao longo dos tempos. Então, são muitas possibilidades aí com os infográficos, tá? Já estamos quase finalizando, né? Algumas dicas aqui também para o PDF, né? O que é o PDF? É aquele arquivo que dizem que não pode nada, mas pode tudo, tá? Então, posso transformar PowerPoint em PDF. E posso transformar PDF em PowerPoint. Ah, o professor me deu os slides, mas ele colocou tudo em PDF. Que malvado, né? Simples, eu venho aqui e transformo de novo para PDF. Imagem para PDF, PDF para imagem, Excel para PDF, PDF para Excel, editar um PDF, que eu quero mudar lá uma informação, Word para PDF, PDF para Word, juntar os PDFs, tem vários documentos, quero colocar num só. Ah não, eu tenho as atas de um congresso com 6 mil páginas, eu quero só o meu artigo. Aí você diz, olha, eu quero da página 20 até a página 30, esse intervalo aí de páginas, ele extrai e transforma no novo PDF. Ah, eu tenho um PDF que está assim em paisagem, eu quero horizontal. E assim você vai organizando a sua vida. Eu quero assinar no PDF. Essa daqui é duas funções que eu acho mais legais. A primeira delas, você precisa enviar um PDF para um determinado sistema. Porém, ele só permite um determinado tamanho de espaço. Então você precisa comprimir o seu PDF, e assim ele vai tirando um pouquinho das cores e deixando aí ele mais visível, e você consegue, né, um melhor tamanho para colocar ele aí no ambiente. Ou ainda você recebeu uma conta e está protegida com uma senha, e você não tem essa senha. E aqui você pode desproteger esse seu arquivo por meio desse sistema e assim acessar a conta sem precisar de senha. Ixi, dei uma dica aí para vocês, agora vocês vão olhar esses documentos todos que vêm aí protegida. Eita, para que eu falar isso, né? Não, gente, esqueça esse negócio aí, né? Não desprotege não, tá bom? Tá?
Brincadeira, gente. Além do Small PDF, nós temos também o Love PDF e o Soda PDF. Love PDF, Small PDF e Soda PDF. Esses são os três que eu mais conheço. Mas, na verdade, existem vários outros que também permitem aí trabalhar com o PDF, tá? Agora, uma dica. Você quer ter o seu site para a sua empresa, para o seu evento, para a sua disciplina, porém, você não sabe como criar um site online. Será que é possível criar sem saber programar? Sim. Existem vários templates, modelos, para que você possa construir o seu site sem saber linguagem de programação, tá? Então, basta você entrar no Wix.com ou no Webnode, né, ou ainda no Google Sites, e assim você vai poder transformar aquele modelo num site personalizado ao seu gosto, à sua categoria, o que você quer oferecer. Então, tem sites de portfólios digitais, sites para oferecer produtos. Você que vai escolher como que você quer organizar o seu site, tá? Bom, o Google, além de consultar, além de livros, ele também tem outras funções. Por exemplo, digamos que você vai para um congresso e aí você está com uma graninha apertada, você não está com muito recurso para gastar. Que tal entrar no Google Flights ou Google Voos? É a mesma coisa. Ele vai te permitir mapear todos os voos e os preços. Então você vai poder escolher ir para o seu destino não pela data, mas pelaquela dia em que está mais barato o bilhete. Então eu faço muito isso. Eu programo as minhas férias, não pelo dia que inicia, o dia que termina, mas o dia que a passagem está mais barata. Porque você compra hoje, tá? X reais. Mas digamos que se você comprasse amanhã, estaria pela metade do preço. Se você entrar no site da companhia e colocar a data, você não vai descobrir isso. Mas se você entrar no Google Voos, você vai fazer isso, tá? E uma boa dica também é fazer uma consulta na janela anônima. Por quê? Porque se ele sabe que você quer ir para aquele destino, naquela data, todas as vezes que você vai entrar, seguintes, ele vai dizer que a passagem está um pouquinho mais cara. Para quê? Para obrigar você a comprar a passagem logo. E se você entrar na janela oculta, ele não tem essa informação. E assim, você vai ficar muito mais seguro, tá? Temos também o Google Fit, que monitora as tuas atividades físicas, a tua saúde, né, fazendo com que você tenha um controle dos batimentos cardíacos, número de calorias que você perdeu por dia, passos que você deu. E aí você instala isso no seu smartwatch e pode controlar as suas informações de saúde, tá? Ou ainda o Google Fonts, que vem um pacote imenso de fontes variadas para você colocar no seu computador e fazer trabalhos diferentes, ou então design, tá? Então, muitas coisas legais aí do Google. Vou passar isso daqui. E aqui alguns palestrantes do nosso evento, que nós já temos ainda a semana inteira de palestras, tá? E muito obrigado e vamos ficar aqui para as perguntas e esperar o nosso próximo palestrante, que já deve estar quase chegando por aqui, tá? Então, gente, essas foram algumas dicas aí para vocês de ferramentas, né? Espero que tenham sido úteis para, né, conhecimento a mais aí, para que vocês façam os trabalhos. Eu estou vendo aqui que várias pessoas estão comentando, né, sobre as ferramentas, né? Diz que boa tarde. É o cúmulo da maldade, o que? Essas ferramentas todas e você não conhecia, né? Nem todas elas, tá? Boa tarde, né? O que mais? A Simone dizendo que amou as dicas. Era pra isso que eu... É por isso que eu só viajei pra Coratá. Lago da Pedra. Pois é, o Google Voos ainda não tem, né, essas passagens para esses destinos, mas em breve, né, com certeza vai ser incluído nesse pacote, tá? Agora a Kátia disse que vai voltar a voar. Todos nós estamos querendo voltar a voar, mas parece que as companhias aéreas descobriram essa informação e estão colocando todas as passagens aí muito, muito mais caras, né? Então, não sei para onde é que nós vamos aí com um valor tão caro de passagens, tá complicadíssimo, tá? O Nathaniel tá dizendo que sobre o plágio, algumas revistas exigem, por ocasião da submissão, o print da tela do software antiplágio com o resultado da busca. Olha aí, ó, interessante, né?
Então, algumas pessoas, elas escrevem um artigo, mas elas não têm essa preocupação em checar se tem plágio ou não. E as revistas agora já começam a fazer essa cobrança, né? Que os pesquisadores possam colocar lá se tem ou não plágio, tá? E a Simone, professor João, é assim também, sempre compartilha os slides, verdade, né? Não adianta amarrar, porque o conhecimento não é meu, tá aí no mundo, eu só estou, né, socializando aqui algumas coisas que eu li antes de vocês, que com certeza, se vocês buscarem também, vão encontrar na internet. Então, o Guilherme está dizendo o quê? O Google Bus vão inventar ainda, com certeza, Guilherme. É o que está faltando aí na praça, né? Informações relevantes. Pois é, gente, dentro de 10 minutinhos nós teremos aí a palestra com o professor, né? Gilberto Lacerda, ele que é professor aí da Universidade de Brasília, trabalha no programa de pós-graduação em educação, mestrado e doutorado, já é um pesquisador renomado, e essa será a primeira participação dele aqui no SNTDE, né? Nós ainda não tivemos ainda a honra de ter pesquisadores da UNB, e esse ano já é a segunda participação de um professor da UNB. Semana passada foi o professor Lúcio Teles, que também é colega do Gilberto no mesmo programa. E agora, né, teremos aí a participação dele, só que aguardando a entrada. Se quiserem fazer alguma pergunta, alguma colocação, Kátia, você já pode ir entrando também aqui para a moderação, tá bom?
Oi, Kátia, boa tarde. Tudo Oi, bom? Oi, professor, tudo professor, bem? Tudo jóia. Só esperando aqui o professor entrar. Estamos a Estamos a postos postos aqui já aqui já com o com o currículo do currículo professor do em professor em mãos. mãos. Oi, professor, Oi, tudo professor, bem? Tudo bem? Aí no YouTube tu coloca o pause, que aí tu fica só Tá, acompanhando as. tá. Pronto. Isso, que aí tu fica só acompanhando as mensagens, tá bom? Tá certo, tá professor. certo. Fechar aqui as Fechar aqui outras as coisas. coisas. Certo. Professor já está a postos também? Pois é, eu já até mandei uma mensagem para ele aqui dizendo que a gente já está na sala, para ver se ele aparece. Vou avisar aqui os colegas também. Deixa eu ver aqui. Essa turma está bem interessada, viu, professor João? Estou vendo, estou acompanhando aí vocês, né? Nos comentários. Uma alegria participar disso. Simpósio Internacional de Tecnologias Digitais, terceiro simpósio internacional de tecnologia, sexto nacional de tecnologia digital.
Olá, pessoal, boa tarde. Infelizmente, o professor não apareceu, já mandei mensagens e ele não respondeu, então, infelizmente, vamos ter que cancelar essa sessão de agora, né? E vou tentar reagendar, tá? Assim como também a palestra da professora da Universidade de Coimbra, também ela me escreveu ontem avisando que não poderia hoje estar presente, tá bom, pessoal? Então peço desculpas e vou tentar reagendar para os demais dias e aviso na programação por meio de uma mala direta, tá bom, pessoal? Então tenham todos um excelente fim de tarde e noite. Ainda temos um mini curso hoje, tá? Às 18 horas, tá? Podem, né? Quem tiver interesse, pode ir lá acessar na programação, entrar sem problema nenhum. Mesmo que você não tenha feito inscrição paga, você pode assistir livremente os mini cursos, tá bom? Então, acompanhe a nossa programação e até mais, tá bom, pessoal? Então, Kátia, obrigado, né, por sua presteza de estar aqui na hora. Infelizmente, não foi possível, mas vou tentar reagendar para que você participe, tá bom, Kátia? Muito obrigada, professor, à Obrigada, professor, à disposição. Para disposição. mim é um Grande prazer. abraço. Tchau, tchau. Um abraço. Até mais.